Eu não, eu e tenho... a gente, para de novo para fofocar Não, não tenho fofoca hoje, não A gente, a gente vem fim... Vamos falar mal de quem hoje Aí finge Nossa, que Tem que não... tanta gente que eu quero falar mal Nossa, ah, tava... eu não eu tava falando mal De, de uma pessoa esse, Essa semana Ai, meu Deus. Com uma pessoa aí, que pra vocês conhecem A Juni Vocês estavam falando fechou. com a Juni E eu sei não. de quem vocês estavam falando Nossa, <laughs> mano, já tá sabendo Mano <laughs> Vale, vale. Vale a é porque ela, ela Ela partilha muito o rans dessa pessoa e ela contou pra mim. Nossa, nossa é. mas o, o anúncio ficou muito pequeno, Alessandra. Olha isso aqui que se. Olhem aí eu na hora. De Meu Deus do céu. Eu acho que o <laughs> Joe. John... <laughs> eu acho que o Joe exagerou isso, aí. o Brasil! Eu é falei! Eu falei que o Brasil! É o Brasil, gente! É <laughs> É. Peraí aí, gente. Ai, oh, acho que é o dia deixou pequeno até tá demais, o pulo no meio do mapa. <laughs> não, gente, mas aí tem um problema, Lê. Porque esse aqui foi um, um anúncio que apareceu lá no topo. Oh. Tá ligado? Aí seria legal se tivesse lá no topo, mas aí, como eu vou saber quais são os anúncios que vão aparecer? Oh, eu não tô na câmera ainda, não. É, não, lá, não, não, não coloquei ainda o 10 Porque começou a que precisão, precisão usar um truque coloque... de marketing de um dia falar, não, nah, a gente vai desligar para ir no momento fofoca, mas aí não desliga de propósito e fala fofoca e <laughs> fala, Ó, oh, não, não desligamos, aí dá 50 <laughs> mil views. Aí tá. né? Enfim, Enfim. Gente, vou gravar calma, hein. Peraí, gente, eu quero entender o que, que aconteceu, o <laughs> que eu não vi. Então, o que aconteceu? Foi um, um anúncio que era tipo uma barrinha lá em cima, só. Tá ligado? Ele não, tipo, não fechou a tela. Mas aí eu não sei se vai ser um anúncio que vai fechar a tela ou vai ser um anúncio que tem uma barrinha lá em cima. E deixou o resto da tela livre, entendeu? Eu posso. Porque as vezes ele só avisa que vai tocar o anúncio e mostra no chat. Olha o chat o quanto de, de anúncio que tem. Nossa, Caralho. e era do Brasil. Eu falei, mano, Oxi. do Brasil, cara. Viramos live pornô agora. É, <laughs> é o Brasil, meu Deus <laughs> da galera. Nossa. Bom, eu vou deixar ele mais ou menos aqui no mapa. Vamos dá, dá pra blo bloquear certos certo anúncios, tá, gente? Não, deixa o do Brasil aí, pra pô. Não, não é um problema. É. Mas eu falei é. que era o Brasil. E ele falou, é. não, eu não sei ah, não, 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 não é lá. Existem pessoas que não conhecem o Brasil, pessoas puras castas e do lar. Eu nem sei que, do que, que vocês estão falando, velho. Deixa Alex, eu clicar aqui. Eu posso me. Clicar. Não, eu cliquei. Eu acho que a gente tá tocando. Não, assim, não, primeiro é, você é, vai. Um o é é. um é um bagulho de aposta online. É um cassinão. Ah. Aê, Cassinão! As... E aí o que, que você vai fazer? <laughs> Alessandro, você vai entrar no X-Videos. E aí <laughs> você, vai, <laughs> e você vai começar a abrir um monte de vídeo. Até apareceu o anúncio do Brasil no jogo da galera. Aí você vai. <laughs> Tá, Só peraí. É Mano, não, não, Deus não, que você, você não vai fazer isso agora, legal. Não, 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 não. Eu não tô transmitindo nada, vira aí. Eu, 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 eu. Reflexo eu. no seu óculos. O que essa live virou, gente? Era pra transmitir. É um Sérgio ah. que o Jô falou que eu não vou falar o nome, mas não. Se você pesquisar X-vidro. Ih, cabelo, <laughs> gente do céu? Não! Eu, eu, eu tô traumatizado! Deus, a, ah, a Thaís voltou nas câmeras aí, manda. Não, então, hoje a Thaís vai ficar na câmera. Ah, tá, beleza. O problema é que teve, da Ai, né? mano, eu não quero pesquisar isso, isso que o Tio falou, do Jaqueta. É, eu tô traumatizado só de não, de novo, do, do site. É. é. Uhum. Então, você pode pesquisar no YouTube, se pesquisa. Brasil no jogo da galera. Vai aparecer uma música pra você. Tá. Mas, ah, ela pinta é. que não sabe o que que é. Mas, ah, mas, ah, 2023. É. Ah, pelo amor de Deus. O é. Marcela Pelo amor de Deus. Teve um cara é. que saiu na rua começando essa música, né, com as pessoas. É o ele dava para as pessoas continuarem. aí um monte de gente, nossa. Nem conheço. Eu já tava lá, Como jogo é, que... Da Como é que continua? Ah, 2023! Ah, quem, quem é o Lula? Quem é o Bolsonaro? Não sei! Ah. Ah. Oxi, mano! <laughs> Só porque eu não sei agora julgada ah, pelo DICE por é não vou, esse vou, bagulho, vou mano. ver esse bagulho, mano. é a, a primeira vez. Boy, assim. ó, a primeira é. vez que alguém é julgado por não ver pornô, hein? É. É. Sabe sim, sabe é sim. É é, é é, isso que dá, é isso que dá. Esquidum. Bom, é, também na tela, tá, pessoal? Matheus, eu, eu sei aquela, que a gente vai Olha aqui, conhecido. é esse aqui. É esse é aqui. aqui. Eu tô com medo de entrar nessa transmissão. Eu não vou entrar nisso aí, não. Eu, eu, hum. Não, hum. eu não vou nem entrar porque eu tô transmitindo, tá? O João tá transmitindo. É. <laughs> Eu vou levar isso. O John transmitindo. É ela viu pelo YouTube, gente. Calma, ela, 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 YouTube. Pelo YouTube, ela gente. viu pelo YouTube. Ela Nossa, viu pelo YouTube. Ela tem uma versão pior do que isso? Então, não, então, é, o ponto não é essa versão. em si é o que vem depois? Olha ah, o eu tenho. <laughs> é, o Brasil não tem. O Brasil é uma casa de aposta. Um cassino. Só que aparece esse anúncio antes de vídeos. Adultos. Já sabe. É. Ah, bom, obrigado. Vídeos. Ó, ótimo. Antes de vídeos adultos com teor sexual. Pronto, vamos colocar assim. É. Maneira, de, maneira bem explicativa. É. Se você não conhece o Brasil, é porque você não acessa esse tipo de site. Ou não acessou, porque isso tá, sei lá, desde 2010 na internet. Nossa, <laughs> não pode ser. Bra Brasil, irmão. Essa, essa música tá é. É velhão? Boas. É velhão, mano. Nossa. Sabia, não. Quando foi criado o Brasil. <laughs> mas as, vocês sabiam que as casas de apostas só foram legalizadas no Brasil em 2018. Mas é verdade. O John é mas... cultura. É. é. que eu escrevo ele muito joga, texto. Ele eu eu, eu... eu ganhei eu... milhões. Eu, eu escrevo muito texto de jogos de cassino. Caralho. É. Não, mas... o, John, o John era um Dice, ele que não sabe. Não, o ponto é, é, é: jogos de azar, essas coisas, cassino, só foram legalizados em 2018, mas em Mauá, a qualquer ano, se você fosse sair da mas... antiga passarela. É, de Tinha um, um bingo ali do lado J, que <laughs> todo mundo sabia que era um bingo, mas ninguém denunciava. Isso aí é, foi legalizado, né? não quer dizer que não tinha antes. Né? É, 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 é. Só faltava eles escreverem bingo no bagulho, tá ligado? Mas era um bingo caixa alta. Matheus. Vai lá, o vai é. lá, vai lá, vai lá, Matheus. Certo. É. Eu amo de like, é sempre uma ah, <laughs> é é é mesmo. Não, Eu tô aqui no site do Brasil, vou fazer o cadastro apostando <laughs> tá o dinheiro do, do da Checkpoint, <laughs> o dinheiro do Ed do Brasino no Brasil. <laughs> Certo, pessoal, estamos aqui no episódio. Nossa, eu até perdi um número. Obrigado. 7 da Igreja da Fome. Eu como mestre e, por favor, se apresentem, pessoal. Começando. Vamos seguir a ordem para aqui? Começando pelo... Alguém viu a invasão da Juniper? Hum? A, a... Invasão da Juniper? Não. Ela perguntou aqui, eu não vi, não. Não, não vi não, Juni. Quando quando ela nos invadiu? Foi na minha casa Deixa eu olhar por... Alguém viu uma invasão? <laughs> não vi, não. June. Não. Juni, saia de onde você ah. estiver. Perderam. Entrei Entendi. no OBS, mandei o um coraçãozinho pra vocês. Não, não, ah, eu não, fico, estamos... eu não, eu não fico com o OBS aberto aqui, senão vai mostrar. Eu tava procurando mesmo. coisas que fiquem ah, traumatizada. É. Eu tava olhando todas as outras tela e não vi o OBS. É, eu, ta, eu tava no RU20, meu amor, peço perdão. Ninguém viu. Bom, enfim, Sério. qual que é a ordem, Matheus? Pode ser você primeiro, John. Ah, eu? O que, que eu tenho que falar, Matheus? Só. Sou... Se apresentar e apresentar o um personagem. Simples. Tá, tá. Eu sou o John, né? Estou jogando essa aventura aqui com um padre chamado Joseph Gallagher. Eu dou. Eu vou dar. Eu dou VIP pra quem é, descobrir em quem eu me inspirei. É, e é isso mas ele não é um personagem que não, é um padre, mas é dele. É, os Mateus e Ale vão saber, conhecem Não, você, vão, não vão, não vão, não vão. Ei, duvido. Eita. Não, sabia, não, não, agora eu tô até com medo de falar que eu não vou saber para não ser julgada por não saber. Vai lá. É um João bateu o um martelo. Não vão, é, cara, não, não vão, não vão. Vai lá, Ale, Brasil, Vai Valeu, talvez. Olá, eu sou a Ale Lúcia, <laughs> Com outros vários codinomes por aí. ali Ale doces ali, meio muro, Ale Miniaturas. Agora é Ale, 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 Ale Brasino. Ale Brasil. Meu Deus, que bom. o meu personagem é o Elton. O, o que tenta ser o amigável da galera, o que, te, o que tenta colocar o nome no grupo, só que o grupo desprezou fortemente. Não sei por que o nome era tão legal. <laughs> Ale, Ale, se você tivesse falado que o nome do nosso grupo é Brasino A gente teria levado mais na fé O grupo da é galera eu... E é isso aí, mano Ah, ele, sonha... ele... ele tem sonho Com um padre maluco aí É, mano, o padre maluco meu Deus. Hum, Ele tem sonhos com um padre Certo, vai lá, amor ah, Nossa fiz e Meu personagem é a Marcélia. Para quem não sabe, Marcélia é um tipo de telha cerâmica. Eu não sei porquê. Eu, eu achei que isso ficaria incrível no nome. Na verdade, eu acho que Marcélia é um lugar, é o nome de uma cidade também. É, acho que era na Espanha. É. Uhum. Acho que é. E... Eu achei bonitinho e achei que combinava com ela, que é uma cigana. Na verdade, ela não era uma cigana. E ela tem uma treta aí com Wagner Moura. É. e tá fugindo nosso é. maior inimigo exato <laughs> e é isso agora, agora eu, do... né vai Flávio olá, tudo bom, eu sou o Flávio, né é... pra quem não me conhece eu faço live aqui na, na Twitch também, fala com o Flávio só ela dar uma olhada é... meu personagem é o Banan eu sou um indígena transtornado com vários problemas psicológicos <laughs> <laughs> Vários problemas psicológicos. É, é, o que, é o que tem, irmão. É, não, que okay, aí longe de mim. É o que sobrou do homem. Certo, agora manda Dice. Nossa, o meu negócio aqui. Ah, consegui. Eu sou o Dice, eu jogo com. Nossa, tá, tá zoado aqui. Eu jogo com o Frank, que é um. Um ex-pai de família que foi morto pelos sulistas né, da Cocos Klan e retornou como um atormentado. E ele é, o... ele é bem revoltado, ele é bem furioso, bem... bem em busca de vingança, mas tem os seus princípios e seus valores, e é o tanker do grupo, né? O tanker e pugilista, né? Ele dá umas porradonas da hora, aguenta uns socos da hora, e é assim. Ou seja, não falta em episódio de combate, tá? Só pra gente deixar bem claro. <laughs> <essa coisa. risos> Só pra gente deixar isso bem avisado. Certo. E agora, num pequeno recap do último episódio. Vocês estavam levando vi... um dia na base da ordem. Até infelizmente o padre Joseph se reencontrar com uma in... dignidade <laughs> é verdade Que culminou em todo o ataque da base No meio da madrugada E vocês sendo levados Para o que parece ser outro, Outra dimensão Que vocês souberam que se chamam Campos de caça Um limiar entre O mundo dos vivos e, outra, e o mundo dos mortos E outras dimensões como céu e inferno E agora vocês Sabem que a missão de vocês está certa forma até mais fácil porque o alvo de vocês, o Reverendo Grimes, está nesse lugar ao sul de Seattle e a sessão passada terminou com vocês partindo de lá deixando a base Klaus deu um mapa para vocês não, não vou deixar vocês <laughs> não tentar irmão eu sou o meu mapa eu pego eu cheiro a terra e eu vou que nem um cachorro guiando a gente mas, até para você, mesmo sendo um rastreador, tendo vindo, né, desse mundo mais natural, <laughs> uhum. esse mundo é estranho. Não, não, é, não, é, não é aquela terra que você estava acostumado. Então, ele entregou tá um mapa mesmo. pra vocês terem uma noção de, mais ou menos, do ele falou Ele falou, antes de vocês partirem, ele vai avisar vocês. Aqui é muito parecido com a terra, mas certas distâncias podem cortar e diminuir. Então, o mapa vai ser para vocês terem uma noção de alguns pontos, alguns pontos de referência, mesmo que destruídos, deteriorados, alterados, vocês possivelmente ainda vão reconhecer. Uhum. Certo, e com isso vocês partiram. A passagem de tempo é estranha. Vocês part... O ataque foi de madrugada, então imagino que vocês não ficaram muito mais na base. Faz isso. É, eu... Vocês olham... Pode falar. Não, eu, ia falar, é, eu vou conversar com todo mundo, né? Como eu, mesmo sendo diferente, eu tenho mais noções de viajar fora de trilho, né? Hum. Então eu vou meio que à frente, né? Se o pessoal não tiver objeção, com o mapa meio que usando isso para guiar a gente nos caminhos menos sinuosos, mais fáceis a gente viajar. Certo. Deixa eu ver aqui o que, que eu posso pedir. A cidade até que é tranquila nesse primeiro instante. Vocês vêem em grama. Vocês saem dessas ruínas que seriam antigas a cidade de Seattle. Uhum. E dão pra uma grande pradaria, Vocês vêm montanhas. Uma cordilheira um pouco à esquerda, mais distante. Uhum. E vocês vêm. Vocês conseguem ver seres outros, só que parecem pássaros. Alguns vocês notam com uma aparência um tanto limpa. Fuego, água! limpo limpo eles passando em rebanhos água. como se fossem limpo espíritos trás. alguns espíritos até vocês conhecem espíritos de bisões, vocês conseguem ver manadas de espíritos de bisões passando também mas nenhum, nenhuma animosidade é criada elas apenas vê elas caminhando também por essas pradarias uhum. deixa eu ver parte de viagem alô <laughs> Brasil, Olá, Brasil. <laughs> E aí, apareceu aí, galera. Aí, ó. Brasil a galera. Ai, meu Deus. Aê, Brasil! <laughs> e aí, a chave ficou ok? Hein? Deu pra ver, né, cara? O Brasil, quem quiser fazer o registro aí, ganha é 150% no seu depósito de bônus. Então, vocês aí. gastam dinheiro aqui com a gente. É verdade. Não, você, você 150% do seu depósito, aí você ganha e o dinheiro que você ganhar, você, você divide com a gente. Dividir aqui com o checkpoint pra, pela ajuda para você tio. Espera aí, que eu eu pegar aqui. Nossa, eu esqueci de separar isso. Peraí, deixar o deckzinho aqui do lado, que talvez a gente vai precisar. Eita! Combate! Já vou deixar o deckzinho aqui do lado. Banana, uh. hum, você que tá mais à frente, rola um. Perceber. Perceber? Pera, pera, deixa eu só começar a perceber. Cada duas semanas você mexe na ficha, daí esquece os períodos. Eu não posso lutar. Não... Eu não, não posso lutar. Não, não, você não pode lutar. Eu vou lutar. É, perceber, perceber isso. Você eu que tá perce... mais à frente... Perceber vai ser triste, não vou mentir não, hein. Ó, oh, sete. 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 Belo perceber. Não, era... não, foi bom, porque isso é referente a algo que você já tinha visto no episódio passado. Hum. Aquele ser que você viu do topo da... do prédio. O gigantão? Isso, aquele ser gigante. Hum. Você nota que ele está ao sul. Então, caminhando, você consegue ver que, tecnicamente, também que vocês estão fazendo, de certa forma, está levando a ele. Não, não está. A gente vai dar aquela, aquela dar a volta na folha. <laughs> sabe, sabe quando, quando vida de inseto com a folha? Vamos dar a volta. <laughs> Irmão, eu não vou pra cima de um bicho maior que um prédio. Não vou. Eu, eu paro o grupo e eu falo, olha, é, amigos, nó, nós estamos rumando a sul e a criatura, eu aponto, tá no nosso caminho. Eu não pretendo encarar uma criatura gigantesca, então acredito que nós tenhamos um despendimento um pouco maior de tempo para contornar ele. Hum. Agora que o Banner mostrou que eu leio que eu passado só ele e o Frank viram <laughs> e não falaram pra ninguém. <laughs> Ah não, é que pra mim, quando eu vi um bicho gigante, pra mim tava todo mundo vendo, entendeu? Não, que eu tinha pedido de gente é. perceber só vocês deixam é. passado. Não, não, então não, é que pra mim, tipo, eu vi, todo mundo viu, entendeu? não. Eu pensei não. que mim, não, tipo, eu tava falando um game, tipo, o primeiro ah, personagem, sim. entendeu? Porque como a minha percepção é uma bosta, se eu vi, pra mim todo mundo viu. É, quem não viu tá errado. Uhum. Aqueles que agora viram, todos aqueles que quiserem, se quiserem estavam então, um teste de ocultismo pra entender o que, que é aquilo Mano, eu tô fazendo agora Dá vontade, que Mano, eu tô pensar. suave, não tenho ocultismo, <laughs> não vai dar muito Mano, tem algum, não tem Ai, algum tô... eu do Power Ranger que é um Só se ir. eu explodir no dado selvagem Não, três Ah, não vai me é, arriscar, mano Não, eu não aguento mesmo. mais ser ruim, velho, nem tudo <laughs> É assim que eu me sinto eu todos os dias da minha foco vida foco, foco serve, Matheus? Foco? Não, foco era pra outra coisa <laughs> Já era pra habilidade de que Eu acho. Se dá para tentar fazer sem assim, é. a perícia, mas é aquela que mais difícil. É ma é magia só. É, fo é foca para magia que você vai pegar aquele. Mas não vou, lá, não vou lá não, vou lá não. É, vocês não conseguem saber que criatura é aquela. Você tipo. Vamos aceitar é. o sofrimento. Entendeu? É uma criatura gigantesca que vocês estavam rumando para ela. Mas como, como agora, que é a aparência dessa criatura? Você nota, é uma coisa. é uma criatura redonda. Agora que vocês se é a série da cidade andaram mais um pouco, vocês conseguem ver um pouco mais de clareza. O Banan, ele. não chegou a ver todos os detalhes porque eles estavam. Uhum. estavam mais rato, mais em cima do prédio. Uhum. Então agora. você nota que é uma criatura. A pele dela parece ser esverdeada. Uhum. Uhum. Como o banana viu, a, ela é redonda. No lugar onde seria a barriga, tem uma grande boca que se abre na vertical. E onde seria a cabeça, você só vem os olhos, mas não tem uma boca. E ela parece estar imóvel, mas agora... Quando vocês estão mais perto, vocês veem que ela... Os movimentos são, assim, leves, sabe? Daquelas criaturas gigantes. Uhum, sabe? É, tipo, é tipo um respirarzão, lentos. né? Isso. Uhum. Vocês que são movimentos lentos que ela tem. Uhum. Pelo tamanho. Mas ela não parece ter notado vocês, nem tá hostil, sabe? Ela só tá uhum. ali. Então, vamos... Tipo, num, olhando num franco... É, nós somos formigas pra ela? Sim. Então, então eu mudei totalmente meu argumento e vou seguir. Não tem porque o bicho parar pra bater formiga. Você pode ter essa <laughs> noção também: que tipo, vocês são formigas pelo tamanho que ela tem. Mano, não, então todo esse papo de vou mudar de caminho não aconteceu. Se a gente é pequeno pra ela, como seria uma formiga, irmão? Você não para que. Nossa, uma formiga, com licença. Te, te apresentar o é meu eu, O meu eu, queria... Eu paro. O <laughs> Eu, quando eu não vou parar de falar dessa live. Prazeres, eu já não, fui pequeno... julgada por não conhecer um bagulho. Eu sou <laughs> chamada de monstro por matar as formigas. Não, o pequeno Dice adorava matar formiga. Nossa, não, que não, diversão! Boca... Não, Criança, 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 né? E se ela for uma criança, esse bicho pode ser uma criança. Aí ele ia estar com uma lupa na mão. Ele está com uma lupa na mão. Não, não está. <laughs> mão... Você nota que ele, tipo. <laughs> os braços, ao contrário do corpo, os braços são pequenos, quase como se atrofiados mano, continuei fiz um carinho no chacina e acelerei o passo do cavalo é, eu queria fazer um, um link e aí, eu não sei Oi. se, você, se eu não estaria certo, mas sério, eu tá tô pensando nossa, esse bicho nossa, não dói. tem foco algum em locomoção e nem em nada, mas uma coisa tá muito clara ele tem o um foco numa bocarra gigante eu consigo relacionar isso com fome? Fome? Bom, é que você não passou no teste de ocultismo, mas você pode relacionar com fome sim. Aparentemente, o carro gigante seria pra devorar grandes quantidades de alguma coisa. Você não sabe o que? Você não sabe do que ela se alimenta. Então, é, existe conhecimento, tipo, natureza? Em natureza? Lentes? Ou eu, eu posso ir do Instituto Vozes da Minha Cabeça e falar o que eu acho? Deixa. Legal. Deixa eu só confirmar se não tem nada relacionado à natureza. Eu acho que não. Deixa eu só confirmar: Atletismo, ciência estranha, conhecimento conhecimento geral. Porque se não eu associo a natureza pelo fato de eu ser indígena, e eu, o que eu vou no padrão ali. É, eu acho que aqui pode ser um conhecimento geral, ou se quiser só jogar sua ideia também. É. Não, eu, eu vou jogar, e se você falar que pra isso precisa de um teste, eu rolo. Tá bom? Beleza. É, a Marcela compartilhou o que ela acha da. Sim, a, a ah, tá. Marcela, ela. Ela fica olhando meio fixa hum. ela. Eu não sei que negócio é esse. Mas parece que ela é focada em. Se alimentar Talvez tenha alguma coisa a ver com a fome, eu não consigo ter certeza. Aí, aí eu falo: às vezes não. Tá? As maiores baleias. Tem bocas enormes para se alimentar, mas não porque elas perseguem. Elas só abrem a boca e a comida entra. O movimento delas fez o resto. Pode ser também. Muito embora não seja uma baleia. E comem criou. Pode ser também. Ai. É comum ter conhecimento sobre baleias? Não, é por isso que eu, eu sou, sou um indígena muito estudada. Quantos americanos aprenderam <laughs> sobre baleias? Foi a caçar baleias. Mas eu não sou americano, sou indígena. Eu caço antes deles. <laughs> eu inventei as baleias. Eu inventei a caça baleística, irmão. Eu sou o pior assassino das <laughs> você, baleias. Você é um monstro. <laughs> eu sou um monstro. Preciso ter ia... morto imediatamente. <laughs> eu e a Ale, os dois, 80 km por <laughs> hora. Cadê é mata formigas? Eu mato baleias, baleias. a variação é o meu tamanho. Não vou falar mais nada, não, mano. Mano, e tipo, eu passo pelo bicho. Se ele não for hostil contra a gente, eu só sigo nosso caminho. Se ah, ele não for hostil. Não é. Sei lá. É. Nesse primeiro instante, assim, até pra o falecido. Se vocês não forem fazer mais nada, vocês ainda não chegam nele. Mas vocês veem ele cada vez mais próximo. Não, mas, hum... pô, a gente tá indo como, assim? Tipo, a gente tem que passar do lado dele? Que terra é essa? Nós vamos passar meio que perto dele. Mas mano, pelo vai... tamanho, esse perto, tipo. Mano, ele é o quê? Okay, é a estátua desse. de Valcária? Só pra hum. gente entender. Pega, um né? né? pega algo nesse naipe. Pega algo nesse naipe. Estátua Chocaram. de Valkária, como referência. Ele ver. é do tamanho da estátua de Valkária? Cara, ele dobrou. Ele triplicou de tamanho do que eu tava esperando. Mano, e a é... gente precisou de teste não, pra não, ver. Cara, eu já tava assim, ah, dá. Até que dá. Não dá. Não, não, mas não. Matheus tá louco, mano. Não, não, é, não, exatamente. Eu vou pegar um palito de dente. Na verdade, eu vou pegar uma farpa, que é o que a minha flecha representa. <laughs> e vou fazer. Piu, morra! A frase do John e o Matheus cansou da campanha. Quer matar não, todo mundo? Não, gente, não. Okay, gente, gente, vamos embora, vamos, vamos, vamos embora, vamos embora. Vamos. A gente, a gente não vai passar. Algum contorno a gente mano, tem a gente que fazer foi... nele, né? Porque, é, tipo, não vai é, passar por né? cima dele, né? Eu não, não, a, gente calar ele, não a gente passa pelo meio das pernas. Ele tá de pé, eu tô imaginando uma boleta cravada no chão. É, quando vocês notam, ou melhor vocês notam que ele tá tipo com os sentado, vocês conseguem ver joelhos selecionados. Só para entender, oh. ele é tipo um Mike Wazowski, só que gigante. Outro Mike Wazowski, cara. Você tá com algum <laughs> problema com o seu cara? trauma <laughs> de infância. Esse, é mais, Monstros, esse é, é mais parecido com o Michael do que, um, que o outro. O outro não tinha nada a ver. Vocês que inventaram o <laughs> Michael Oswalt. <laughs> Vamos conversar depois, precisa desabafar, cara. Vocês que inventaram o <laughs> Michael Oswalt. Daqui a Reven pouco ele vai colocar o um Stitch, mano. <laughs> não, o nome é? desse episódio é Revenge of Michael Oswalt. Ele colocou um gigante pra gente não poder jogar do trem. <laughs> é, é, é. Mas ele tem, ele tem perninhas atrofiadas ou não? Sim, elas parecem ser mais fortes que os braços. Você percebe isso? Mas. Vão aguentar o, a bolota. Elas parecem aguentar. Não. O, tá. o peso da bola, tem os braços que parecem não ter força. Tá. Como, é, como um, uma pessoa versada ali no combate, qual a possibilidade dele rolar pra cima da gente? Já que as pernas e os braços dele tecnicamente é não são fortes. As pernas poderiam possibilitar uma rolagem. É, porque como ele vem com a boca, né, até pontuado pela Marcélia, ele poderia mandar o bola de canhão do Ben 10 e vir mastigando. Sim, poderia. Qual não a inclinação do gente. solo? Mano... <laughs> <não. risos> É não, é inclinado para voltar para a cidade, que é esse voltar ótimo. Aí a gente pode falar oh, Vamos não? Mano, é que eu falei, a gente vai tentar, mesmo que leve mais de um dia, né? Fazer o okay, quê? Mas a gente vai tentar passar por esse bicho sem fazer a pô. É, de qualquer forma, a que que gente é. vai ter que dar uma circulada é. nele, é. para passar, né? Aparentemente. Uhum. Chuta, chuta. De algum, de algum lado. É, vocês têm um lado pelo mapa, o banan pode até ver, tem um lado da cordilheira. Uma cordilheira que segue toda ao sul. Passando, inclusive, da. Chegando perto da cidade de Los Angeles, de Todos os Santos. E, do outro lado, oceano. A gente tava em Seattle, né? Isso, hum. você estava aqui em cima, em Seattle. A gente vai descer por Walla descer... Walla ou por Portland? É, vocês podem pode descer pro Portland. Wala Wala vai pedir que vai exigir que vocês não, passem não. um pedaço da Codida. Onde, tá? onde que o bicho tá? Ele tá nessa rota seguindo por Portland. Você, pelo seu mapa, Nossa. você estima que ele vai estar tá em Tacoma. Ele vai estar tá em Tacoma? Isso, pelo mapa, pelo que você ah, consegue perceber. Então a gente consegue dar uma contornadinha em Tacoma pra não passar por ele. Não, pera não aí. Não precisa tá... ir parar em uala uala, Mas uala, a, gente... a gente tá em Seattle e a gente tá vendo esse bicho em Tacoma. Isso. Esse bicho Nossa Senhora, cara, ele é, ele muito é maior bem. que Valkyria. Ele é maior não, que Valkyria, cara. E o, não, e o negócio é a gente precisa de teste para ver. <laughs> a Pokébola gigante verde. Não te vejo. Betão, não, é. Né? Matheus tá louco, irmão, tá louco. <laughs> tá todo irmão, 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 irmão. É, calma aí, vamos lá. Ó, é o inferno, vamos... gente, não, normal. Não, todo mundo, ó. Na, nesse momento eu já faço estegossauro, porque eu vou invocar meu megazorte pra poder bater nesse bicho. Ah, é, <laughs> e... <aê>, verdade, boa. <laughs> brachiosauro. que era E aí, Tá, tá, quantos... uh, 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 tá comandar quantos dias daqui de trem, no caso? Se a gente tem situação. Aqui, ou... De trem. É, é trem. A gente tem de cavalo. Tren. Tren. É, trem, trem, trem. Não, peraí. peraí. Eu te lembro que eu tinha pesquisado até. Você, Julia, da distância. O John, ele está com uma calculadora científica aberta para medir distância versus altura para calcular a altura desse arrombado. <laughs> vamos lá. Soma do quadrado dos KT. Vamos. Pera aí. Só para pegar aqui direitinho. Hum, quero ver. Oi, tive uma ideia. Eu já Se a gente estivesse num trem, a gente não jogava do trem. A gente jogava o trem nele. Oh, a gente jogava a... o trem. Disse a Tatacoma são 54 km. Hum. A gente tá vendo por... isso daqui. Isso. Tá. Ó, oh, vamos Olha. lá. Um trem, um trem em maré-fumaça, que tecnicamente é o que existia nessa época, viaja 23 km por hora. Ok. <laughs> em média, um cavalo, a gente tem que medir aqui distância assim a gente vai calcular o um turno dele. Oh, o cavalo, o livro dá um exemplo. Hum. Hum. Ele dá um exemplo que. Deixa eu ver aqui, eu tinha achado. Já que vocês iam ter que entrar em viagem. Eu tô com a minha calculadora aberta agora. Vou... A, gente vai... a gente vai medir outra dele. O cavalo. Ah, é que ele dá a média de 8 horas por dia. 8 horas por dia? 48 km. Hum, a cavalo. Tá. 48 uhum. dividido por 8. Então, tecnicamente o cavalo anda 6 km por hora. É, essa mesa é matemática. Antes era só história. Agora <laughs> é. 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 São quantos quilômetros uh, de Tacoma até Seattle? 40... 54, 54, ele falou. 54, 54 obrigado. Quatro... Peraí. Distância. Como eu preciso calcular a distância? Acontece que a gente tá carro imagina. Né? Não, a gente tá indo. É. E o bananão aqui, é. ó. Olhando pro Fih, o Banan sabe caderneta e começa a calcular. Aí o... A gente tem o um mapa, Matheus? Ou não? O banan, banan tem. É, é, de todos, o Banan falou que foi o que pegou o mapa que o Klaus entregou. Ô, o... Matheus! Ô, <laughs> <O> Matheus! <laughs> ele tem dois km e meio de altura, <laughs> irmão! Matheus tá louco, mano. Ele fumou cocaína pra de... Pra gente conseguir trafic... ver ele de onde a gente tá, ele tem dois quilômetros quinhentos metros de altura! <laughs> É totalmente maluco. Mina com que eu tinha pensado para ele, de verdade. <laughs> Mateus tá. <laughs> e é o um momento que eu disse que vocês são obrigados a enfrentar ele. <laughs> Timidez é uma merda, né, o João? tá de O momento <eu disse, risos> é momento. <maluco."> não, <laughs> não, não, a gente não vai, a gente não vai. Se esse bicho, se esse bicho, ah, esse bicho vai atacar esse ato e matar nossos amigos, que pena. <laughs> oh, vamos pela Costa, vamos pela <laughs> Costa. É, mano, a gente, vai, a gente vai desbaratinar dele. É isso que eu consigo. Eu não garantir. caí no inferno para morrer de forma inútil. <laughs> Tudo bem, pronto eu queria tentar pela costa. Mano, pela costa. O inferno o... <laughs> não, Pela costa, pela costa. Eu gostei gostei da ideia do, do reverendo. Vamos pela costa. Só que eu vi a cara do Matheus aqui, ele se pela costa. Matheus, você tá preparou bem. os encontros da costa, Matheus? Ah, ah, então eu tô, eu tô ah, é por isso ó, a cara dele. Isso é. da montanha. Cê, cê e os da Roman montanha, Ranger, né? E se a gente cê volta? Deve ser muito ruim <laughs> jogando poker Não, porque se Oi? ele não tivesse preparado o um encontro de algum caminho, a gente tinha que ir por esse caminho. Que aí não ia não, ter não, nada. Dizer, né? não, Matheus, <laughs> você preparou o caminho da costa, o caminho da montanha. E se a gente voltar? Você prepara? Pra <laughs> <laughs> ah, tentar voltar pra passear, também. E não, mangueira. mano, a gente tem que fazer a parada. A gente é, tem que fazer é. a parada. Vamos, vamos embora. Vamos, vamos fazer a, a parada. Pela costa, vamos pela costa. Faz a parada. A gente, a gente vai desvencilhar do Michael Oswald, gigante. Enquanto a gente vai pela, pela água. A gente vai vindo por aqui, então, assim, ó. A gente vai fazendo por isso onde? aqui, ó. Assim, ó. Ah, vocês não pegam, vocês não dar essa voltinha. Eu acho que sim, aqui, né? O mínimo, o mínimo pra gente não ter que encarar ele, Depois né? A Portland, tudo bem. Depois, Salem e, e Ina Beleza. Yeah. Nossa, é, a gente, Nossa, vai, a gente vai passar por Salém, cara. Nós vamos passar por Salém. Caraca. Nossa. Ô, ô, Marcelo, você é bruxa, né? Cuidado. É. Pisca no mapa que eu tô meio perdido aqui. Ó, vocês é. estão mais ou menos aqui, pelo caminho é, é. que tinha. John... Não dá pra, oh. tipo, deixar desenhadinho, que nem, tipo, em Jones? É, cadê? Não dá. Ah, <laughs> Achei, achei, depois, eu vou fazer depois no Photoshop, que eu esqueci é. tipo, fazer o, a, o mapa com todo o caminhozinho que vocês fizeram um trilhadinho. Tá, você, não, você não entra no Incarnate, que dá pra fazer Iiii. isso tudo lá Iiii. Tá tudo lá Iiii. Iiii. Photoshop Iiii. tem o um Incarnate cheio de ferramenta Iiii. Dá pra pôr o diabo no mapa, se quiser Iiii. O Mike Wazowski <laughs> Eu vou fazer de zoeira esse mapa com o Mike Azowski. Né? <laughs> Aquele com dois olhos É <laughs> Oi. Dando a volta. Hum. Vocês percebem que realmente a criatura tá hum. bem alheia ou, As coisas que estão ao redor dela. Grande Você nota Deus. que os olhos estão abertos, mas estão olhando Grande mais ao horizonte. Tá perdidaço? Perdido em pensamentos? Tá perdido em pensamentos, sabe? Não, não, Movimentos não. lentos e hum. olhar Olhando olho, fixo no horizonte. Mano, a gente é pequeno o suficiente pra entrar no ouvido dele e virar a voz da consciência. Aí a gente uhum. bate, oh, vai e fala: Oh, destruiu o vilão pra nós. Ah, <laughs> mas... Enquanto vocês caminham, vocês veem alguma coisa no caminho mais à frente. Galopamos, <laughs> galopamos, galopamos. É, galopamos. Mano, Tal qual eu sacaria uma submetralhadora, eu saco meu arco. <laughs> o que vemos no caminho à frente? Não. Frente, vocês veem o que parece ser um ataque. Vocês veem aqueles os espíritos que eu falei que vocês viram do, da uhum. em Seattle aquelas manadas de espíritos. Vocês veem o que parece ser uma manada. Vocês conseguem ver entre seis a sete indivíduos menores: espíritos vermelhos, pequenos, com dentes grandes e chifres, e um maior. Calma aí, são uma... sete indivíduos, então. Seis pequenos e, e um maior. Ah, tá. Isso. E atacando, vocês notam um outro ser. Ele parece um bisão. Só que maior que o normal. Principalmente pro tipo, Banan que cresceu vendo muitos soltos. Ele é muito maior que um bisão selvagem. E você nota que ele, ele parece estar tá perdendo a briga. É... O bisão tá perdendo para... para sete espíritos. Um maior e outros seis menores. Eles são vermelhos, tipo aqueles bicho formiga do DD, o xiu ele é mais, eles são mais alaranjados, um vermelho mais para alaranjado. Ah, ah tá. tô com eles então. Então, é, calma. Aí. O bisão, tecnicamente, vamos lá, num, num negócio aqui. Eu como é, é, ritualista, né? Espí espírito bisão é espírito gente boa ou espíritos laranjinhas são espíritos gente boa? Pelo, seu meu povo. Tri pelo meu pela minha tribo. Pelo seu, co pelo conhecimento que você tem prévio. Do seu povo, o Bizão é um espírito da natureza que protege os povos indígenas. E uhum. esses bichinhos tecnicamente são diabos, demônios. Esse... E quando, e? Você... quando vocês estão vendo isso, os espíritos, os seus espíritos Bana, começam a se agitar muito. E, e Frank, na sua cabeça, é. o seu demonizio começa a gargalhar. Ele não tá mais hum. daquela risadinha não, não. Ele tá gargalhando vendo aquilo. Então, é... Eu só ia dizer que o homem branco caçou tantos bisões que surgiu aquela história lá do Johnny Appleseed, sabe, a ah, Apple que foi plantando sementes por todo de, de maçã por toda os Estados Unidos para ter comida substituindo matar os visões. Sim. É bem americano isso. Mas continue. Então, é... No Johnny... que os meus espíritos se agitam, eu olho pro maior, mano, eu não falo nada para meus companheiros, eu puxo a flecha e disparo isso, hum. Santano, por favor. Posso entender melhor? Você pode fazer um teste de ocultismo pra tentar entender melhor esses tá, seres. Que... Os é outros também, se quiserem também. fazer alguma ação antes do combate também, fique é, à vontade. A, a minha ação já tá aí, Mas ah, não vai ser atirar. Eu quero. O vou... ah, que, que eu rolo pra saber mais sobre esses espíritos? Sobre os espíritos? Você tem religião, John? Cara, pra pode ver. ter, né? Só pode, mano. Eu... Pra... Eu vou galopar <laughs> em direção a eles com tudo também. Não tenho, não, não. tenho. Você não tem? Deixa eu ver o que você tem. Nem tem religião aqui, né? Será que não é um Sim. ocultismo gamer? Né? Não tenho religião, não, cara. Ah, você não. Não, não, ver... não tem nem na ficha religião. <laughs> Olha, então, você é. teria comprado, Ou... eu imagino. É. Uhum. Como é um conhecimento, pode ser um conhecimento também do povo, essa questão dos espíritos, você pode mandar um conhecimento geral. Ou um ocultismo. Ah, os dois são igualmente ruins. Porque essa questão do espírito também é um conhecimento um pouco popular. Sério, ah, ele pode fazer isso? Não, você também, Ale. Sim. Se Foda Cinco. ser ruim tudo, mano. Você entende, você... você entende também que geralmente espíritos animais são espíritos bons. Geralmente são ditos como espíritos bons que protegem o povo. Hum. O Elton! Tirou Elton. 13. Nossa! O Elton tirou 13. Meu, o tirou 13! O Elton Nossa. tirou 13! Elton é o Elton. É, é tipo, você e a Marcela chegam a essa, essa mesma conclusão. Geralmente, espíritos animais são espíritos bons que ajudam o povo, mas os povos indígenas, que tem a crença maior, maior neles. É o Elton, ele sabe tudo. Agora, Elton. É, esse lugar não é novo pra você. Você já visitou ele aqui em Outros Sonhos. É. E. É, gente, cortou absolutamente tudo pra mim. Vocês estão me ouvindo? Sim! Eita. Você nos ouviu bem? Melhorou agora? Quer trocar ah. um PlayStation por uma Peraí, fuga Peraí, agora que chegou pra vocês a minha mensagem? Que mensagem? Que mensagem. cortou tudo, sim. Nossa, tem um, uma cota que eu falei. Eu tô com muito delay. Nossa, nossa, cara, nossa mas é um poderoso mesmo. Tenta sair da Cal e entrar de novo pra ver se não é MS hum. do Discord. Peraí. Tá, Matheus, eu rolo meu dano que você falou? Pera, quanto você rolou de ataque? Pera, não pro não, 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 é não, não, é que eu não ataquei. É porque você tinha falado rolar dano, eu fiquei confuso. É, desculpe. <laughs> Rola seu ataque. E Voltei. Elton. Tá. Beleza. Se qualquer coisa se der, eu tô tá. atrás é, do não, tá, Falo do Elton, termina tudo, aí eu ataco. Beleza. E Elton, você não é novo para esse lugar. Você já teve aqui algumas vezes sonhos. Você talvez não lembre com tanta exatidão, mas esse espírito, você já lembra de? Você, nesse instante, você tem esse relance de ter lembrado dele. Isso é um espírito nobre dos povos indígenas, o Grande Bisão. Espírito nobre dos povos indígenas. Você sabe que são seres poderosos, realmente. Então, pra se estar tá apanhando, provavelmente ele já tá nessa luta há algum tempo. ele já tá nesse jeito, quase perdendo, ele já deve estar tá nessa luta há um bom tempo. E você entende que ele é um espírito bom, realmente. E os outros espíritos, principalmente agora, isso também vale pro padre. Padre, você olha para isso, para esses espíritos, você consegue relacionar muito a demônios da Bíblia também, pela, pela uhum. aparência. Uhum. Não, não é e você esses espíritos, Elton. Você sabe que eles são chamados de Manitus? manitous Espíritos uhum. que habitam os campos de caça. O Mateus uma de oi. Manito. Salve, salve, e aqui, manito. Pergunto, de esses, esses três ponderam, a flecha já voou e eu já atropelei três com o cavalo? É, peraí. Agora que eu expliquei. É, mandou o tiro. Pode mandar o tiro. É, tiro! 11, peraí, deixa eu abrir aqui a ficha do bicho. Qualquer coisa, a é vai, hein? Tem que abrir a ficha dos dois bichos, né? Na real. Eu quero, não, eu bati no maior. É, não, eu sei, eu tô abrindo é, a ficha dos menores também. Pra é, deixar já aqui preparado. Eu bati no maior. Tá batendo no maior, você deu 11. Cadê? Errou. Pera, é que ele não tava esperando vocês. Deixa eu só ver como é que ele fica pra questão de surpresa. É que ele tava isso, em combate com outro bicho. Se tudo ah, der certo, ele fica isso, morto. Você errava. É isso que ele tá dizendo. É isso que ele tá dizendo. É é isso que ele tá dizendo. <laughs> Oi, peraí. então tecnicamente ele tá desprevenido, então pega o meu assassino. Hum, pera Oi. aí. Dá o braço. Dá a mão, que ele pegou o braço. Vamos ver dessa? É besta. Ah, esse não dorme, não. Ele tem direito a um teste de perceber. Ah, Exato, aí é, é justo, aí é, aí é justo. que aqui, aqui, aqui já mandei o um assassino, tecnicamente pro assassino ele deu 13. Vamos ver. Ele tem o Dice? Uh, ele tem o ele tem. E 9 hein? Aí, 9. É, é, aí pegou tá no arops. Então, aí ó. deu 13 por causa do assassino, que eu ganhei mais 2. Hum, Mas ele não tá desprevenido porque ele te percebeu com 9. Ah, porra. Não, foi menor, droga. Ele não percebeu. Então ele tá se prevenido? Ah, não percebeu. Rola o dano. Tem uma CD, básica? Um pra eu vou gastar o meu Bene pra enrolar o... Eu o vou gastar meu Benet pra enrolar meu dano. Peraí, tá peraí. peraí. Teria, Teria que passar, passar um o quê? Teria que passar o ataque do banã, pra ele perceber. Ah, o ataque? Caraca. Teria que passar esse 13. Oh, deu 18. 18, vamos ver. Não, metu 17, perdão, 17, que eu tenho mais 2 só do assassino. Eu rerolei com o no Bene Você nota, tipo, eles estão lá enfrentando a criatura, o uhum. bisão arranhando, e de repente uma flecha pá, crava no ombro dele. Ele olha assim surpreso, é. e olha para frente, vê você Eu e o grupo. Que e agora, é, <laughs> você vai querer Passar atropelando os bichos. Eu pensei melhor, a assim, cena é mais bonita de se eu pular do cavalo e cair socando. O soco do Thor, aquele que sai de raio? É. Boa! Uf, Uf. Né? Uf. Você vai querer atacar qual? O, vai, o, grande, o grande, né? O grande. Quem é. bate o pequeno é bullying. Porque se a gente matar o maior, os pequenos ficam com medo. Esse é meio de raciocínio. <laughs> Peraí, como você tá correndo com o cavalo pra cima, deixa eu ver a regra de investida. É ah, assim isso? Então tem vestida boa. Eu venho. Ei, eu amor, moro de... é, Thaís, Opa, Thaís, uma Thaís, coisa Opa, aí, gente Não viu? Está entre eu, nós, aí. Um eu tenho e sumiu. É bom resolver essa parte eu da Taís Eu falei que eu. falei que eu venho em um minuto. Ah, tá. Ah, tá bom. Então, tá, tá, bom. bom. tá bom. Cadê investido Como o Pet Finder não tem investido, eu até esqueço dessa dessa existência. É, Time Finder. Hum. Eu, vou, eu vou investir para cima dele. Tá, você correu. É isso. Né? É, você gastou duas ações. É, é isso, foi tá. bonito. Correu bonito. Tem a habilidade né? da investida súbita que é boa, mas. Banana. Uh, Banana Banan não, desculpe. Frank. Frank, rola o seu lutar. Tá. Com um bônus de mais quatro. Ele impediu, o maluco. Mano, o maluco derreteu. O maluco derreteu. Depen... Aí, ó. Nem sempre. Olha o Bené! Vou ter que usar, né? Não, Nossa, não, você, é rolou danos, você rolou o dano, você não rolou o ataque. Não, rolou o lutar. Foi lutar, ó. Você foi lutar é, Foi lutar. lutar Mas eu vou, vou rerolar porque é muito triste. Isso. É. Nossa. É. Bom, é de deu oito, né? 8. Não é. passa. Fala de novo, rola de novo. Gasta a venerou tudo. O bicho ainda surpreso se de repente você dá o um soco, você sente que ele tem uma pele resistente. De boas. Você dá o um soco. E cê descer o... do cavalo, né? Tô na frente dele, Isso. né? Você tá na tá frente dele e próximo a você. Você nota, tipo, você tá na frente dele, próximo uhum. a você tá esses menorzinhos, e o bisão tá tipo, você nota, agora que você tá mais perto, você nota uhum. o bisão tá cheio de cortes, feridas. Uhum. Então, tipo, peraí, peraí, quando eu pulo do cavalo, então ele soco ele, imagino que é, ele não sente nada. Só quando o Frank se ergue, né? Ele não é gigante, bombadão, aquele clichê do, do homem negro, Johnny Cage, né? Luke Cage, Johnny Cage. É. Luke Cage, né? Ele, ele na verdade, ele é, ele é definido, mas ele é bem, bem menor, bem mais compacto. Né? Mas quando ele segue, ele tá entre o bisão e as criaturas, e aí ele fecha os punhos e abre os braços e diz: Venham. E, e eu vou complementar pra auxiliar: Ei. quando o Frank pula do cavalo, eu para pro cavalo voltar, pra não ficar perto das criaturas. Com a habilidade hum. de chamar os cavalos pra pegar. É. Assim eu assumi <laughs> de volta e chamo. <laughs> Cavalo. Eu, e, eu e chamo todo mundo em cima dos cavalos <laughs> para perto de minha querida. <risos> de <risos> Cavalo, <risos> pra onde <laughs> eu vou, <laughs> meu Deus? Estou nervoso. Não, eu tô brincando, eu só faço isso mesmo e vou tancar. Pode ver. É. Elton. Elton, e Elton. Reverendo, vão querer fazer alguma coisa? Né? Tem coragem. coragem. Não sei o que fazer, mano. Atira! <laughs> Atirem! <laughs> ah, vou... Oi? Oi? Ah, eu pensei que tava mutado. É, eu vou... Eu vou galopar pra próximo e vou tentar tacar uma faca no menor. No menor? Tudo nas, bem. Pelas costas. É no boss? Não, no boss é do Frank. Uh, deixa eu ver... O que, que rola aqui mesmo? Atletismo? Pra arremessar? Não esqueci. Isso rola só atletismo. Ok. Ah. Pra arremessar. Como ainda é na mesma rodada. Aham. Uh -huh. Seis. Seis. Deixa eu ver. Pegou em cima. Rola o dano. Nice. Finalmente, uma alegria na minha vida. 11. <laughs> 11 de dano, mano. Caraca, 11. Pera aí. Quanto ele tem aqui? Nossa, você nota que. Esse que você atingiu ficou mal. Ficou mal. Como que são esses bichos mesmo? Parece de diabinhos? Isso, eles parecem diabinhos de pele alaranjada. Ah, e o grandão, um diabão de pele alaranjada. Grandão, você nota, ele é maior que o Frank, em altura. Ok. Você. Oh. E, mas tem essa mesma cor alaranjada, os dentes grandes e os chifres. Tá, então tá aqui a faca ali, ó, nas costas dele. Ah, oh, demônio! Morra! Deixa se o animal em paz! Hum? Se ele falhar criticamente, me acerta? Se ele o quê? Se ele, se ele falhar. Ele, tipo, <laughs> tipo, se ele tirar a falha crítica, se ele acerta o Frank quando ele joga a coisa. Não, não. <laughs> Eu só não coloco porque tem uma desvantagem justamente pra isso. Nossa, que da hora. É azarado? Bom, se eu, eu, eu acho que é azarado alguma coisa do tipo, que tipo, uma Faz falha crítica a... meio que. Não... Sempre vai, tipo, pra você, alguma coisa assim. Nossa! Pra alguma que coisa da hora. assim, eu tenho que rever. É bom pra tentar. É. é bom pra tentar, porque você vai puxar todas as falhas. Certo. Elton e Marcelo, é bom querer fazer algo antes de começar a rodada normal? O John rolou tá? Até... Deu um bolso, ele, o bicho ficou bem ferido. Eu sou muito humilhado aqui. Vai dar certo, mano. Você vai ser que vai dar o, a kill. Como que tá é. a situação? Então, Frank já tá diante do Manitou Maior, perto do Bizão. Hum. O reverendo tá próximo dos menores, que atacou com a faca. Você nota que um ficou bem ferido, os outros estão ainda olhando, tipo, surpreso pela chegada de vocês. E o banana tá meio que nesse meio do caminho com o arco em mãos, depois de ter disparado a flecha. Quem tá mais do seu lado nesse momento é o Elton. Eu, Eu entre olho com o Elton, assim, do tipo... Eu consigo... Vou perguntar, meu mano. A gente vai fazer um pouco ah, que, nível, assim, que nível de perigo, a Marcela, consegue entender das... da situação? É. Como assim? É uma coisa perigosa, tipo aquele bicho que a gente lutou lá no final da, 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 daquela. Junto com aquele monte de. Acho que era de cavalo, uma coisa ah, assim. Ah, tá. Não tá não é, é Um, um perigo de nível o devorador de cavalos. Isso. Olha, se tá assim, tamanho? Você pode até dizer que sim, porque ele é tão grande quanto aquele. Ele é grande como aquele bicho do devorador de cavalos. Hum. E quem tá com ele? Quem tá? O Frank tá cara a cara com ele. Trancando. O cara sacou de um terço, mano. Deixei um terço aqui, galera. Ah, não, é... velho. Vou jogar com ele na mão aqui. Eu vou pegar um arco e flecha. Calma. É. <laughs> é, no Frank. É, eu quero usar deflexão. Você quer usar o quê? Deflexão. deflexão. Deixa eu abrir aqui. Como que eu casto mesmo? Eu tô revendo isso agora. Se você tem que se te aproximar, porque se, se você tem que chegar lá perto. É, que o Frank, ele tá. Ele foi pro zoeiro. É, o Frank tá entre o bisão e os demônios. É. Isso. Eu sou o escudo. O cara, o cara é uma muralha, mano. O cara é uma muralha. Que orgulho. Uhum. Hum. Me bufa! Me bufa! É, ele me dá é mal. Louca. Pelo amor de Deus. Ele não fala de, de questão de ou não. Aliás, eu não podia falar isso. Aumenta meu vigor. Mas me um pouco mais aí Mas você não vai entrar aí no combate. Nossa, o Matheus ficou um pouco robótico é. pra mim. Ficou é. metálico. Ficou. Ainda ah, tá. Ih, tiver e amigo, vou sair ah. voltar. É, o que eu ia falar? A câmera dele ficou em Pixel Art pra mim aqui agora. Nossa! <laughs> Oito bits. Matheus 8 bits, ó, oh, nome de youtuber É verdade é. Fala, A câmera eles dele eles nem aparece pra mim Nossa, é verdade Matheus, ih, perdemos Não, mas ele falou que ele ia sair e voltar, calma é, então beleza. É. Enquanto é isso Vocês já tomaram o um novo refrigerante é. É. Isso vai fazer um diferente aí pra gente Pois Pô, é. mano, o Brasil não é rico pra pagar nós, hein, mano É Tá Pô, jogando mano. mesmo ali, não faz isso eu não tô jogando, quê? que? Que? <laughs> não joga Brasino, não, Ale. Vai é, dar ruim. Não. É, Ale, oh. tá jogando Ale. Claro que não, você olha Ale. Jogando Brasino 750. É. No Discord. Nossa, gente. Nossa, tô muito Vou ferrado. Tá me ouvindo? Tá. Não, um pouquinho, tá. mas dá pra ouvir. Fala uma frase Fazia. complexa e completa. O Rafa do Rei de Roma. É, tá meio ruim, né? Tá meio, meio ruim. Tá ruim. Como, é, é. como é que tá o é. CMS no Discord, meu querido? É. Que? Não dá, que? que? Não, não dá nem pra entender o que? que você falou. Matheus, faz o seguinte, desli... sai do Discord, tipo, encerra o programa e abre o programa do Discord de novo. Beleza. Já Vai demorar tá um bem. pouquinho, mas pelo menos acho que resolve, estabiliza. Eu Eu também prometo... o Discord também quer é atualizar. Eu, eu achei aqui agora, em uma pesquisa rápida, é, nove horas de western instrumental sem copyright. Ó, oh, bom, hein? Coloquei aqui para tocar, tô entrando na vibe, depois acho que dá pra ver pro Matheus, porque o, o criador separou as minutagens das paradas. Tipo, tem, temas de combate. E Sim. aí dá pro Matheus usar o que ele achar melhor pra, pra aventura, né? Ó, é. oh, louco. É, qualquer coisa, pessoal, é, se melhorar, dá pra gente ficar só no OBS nível também, tá? É, verdade. A gente já fez o teste, inclusive, domingo, com libertação, e deu certo. É, que a gente não rola nada pelo Discord mesmo. Né? Uhum. Matheus estava a 2 fps por minuto. Meu Deus. <laughs> ah, mas eu lembro quando eu narrava de Uniqueken: como isso é frustrante e irritante. Você quer narrar, ninguém te ouve, é. a internet está caindo, nossa. Não. É de. Teve, é uma... Te Teve uma época quando eu narrava Alô. Pesadelo Digital. Foi uma das primeiras aventuras hum. que eu narrei. E, mano, a minha internet dropou 15 minutos antes de eu abrir a live e ela não voltava. Ela voltou tipo duas horas depois. Matheus? Oi. Mateus. Ah, muito robótico ainda? Não, agora. Isso, não, não, isso, não, não. Você está perdido. Tá ah, nossa, acho que foi a minha internet dropando, porque eu tava fazendo a de velocidade e tava 23 kbps. Nossa, que Sim. gostoso! Já disse, John. Foi, pro, provavelmente foi a minha internet, me larguei de boa. Agora tá, ó, 490, Mega. Do nada, deve ter dado uma dropada absurda. Nossa. Dropagem. Estão <laughs> roubando seus cabos é. aí na rua, hein, mano. <laughs> é, o vizinho aí. O look tá latido sem parar, talvez seja isso. Quê? O quê? O cara ali. O look tá latido sem parar lá no portão, talvez seja isso mesmo. É. Certo. Tô voltando onde é que eu parei. Ah, então explica tá pra Marcela. Hum? A parte que você parou foi quando a gente matou todos eles. Aham. <laughs> não, tem o que então... <laughs> bom, Marcelo, você consegue castar no Frank. Você não precisa entrar propriamente no combate. Você consegue se aproximar e castar. Deixa eu só recuperar aqui o que. Vai castar o que em mim? Me casta. Deflexão. Deixa eu só. Reler aqui o que Deflexão faz. Ou oh, você tem a anotada tá na Fecha, amor, pra jogar no chat? Também é bom. É o que ele querido. Ah, é ela. você clicar no balãozinho, se tiver com a descrição, ele joga aqui no chat. Foi. Ah, deixa, eu ver, deixa eu ver se tá certinho. Opa! O que eu ganhei? Deflexão, aí sim, hein? Ah, uma vez com o girado. Ah, eles vão. Os oponentes vão ter menos dois na trollagem de ataque contra o Frank. Nossa, o cara já tem 85 milhões de defesa. Não, não, não. O negócio é que ele já tem, por causa da minha estrela de xerife, menos quatro. Hum, então é menos seis nesse dadinho bosta aí. É. Bate eu em sei. mim, Matheus. É, pera... Bate em mim. Vai, quero ver. Aí ele grita. É... é, três pontos, né? Hum, deixa eu confirmar. Cadê tá Nossa. aqui anotado na habilidade? Eu, ver, não tiver, eu tô, eu tô eu vendo aqui, aqui na magia não fala quantos pontos gasta. É, é por nível, né? Uh, uma vez com duração, uma por nível mais quatro com não, não, aqui não fala. No que tá, no, no que tá no chat. Ah, no que tá. Ah, então acho que vocês de passar, amor. Mas eu vejo aqui é, três pontos, amor. Isso mesmo. Boa. Tá. Eu devia estar tá com ele full, né? Porque a gente tinha descansado. É, não, vocês descansaram, vocês descansaram. Ah, tá. Eu não tinha atualizado ele. Tá, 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 tá atualizando. Certo. Então, Marcela agora... joga uma cartinha na direção dele. E é isso que é eu... o... Certo. Elton, vai querer fazer alguma ação? Ela tá dando. não sei. Elton? Elton? Tá mudada. Ela, ela, é está o zero, ela, ela dois, tá vendo outra coisa. É <laughs> mil reais <laughs> Eu tô com problema com o meu meu ROM tá travando. Tá de navegador. Ah, parado. É o Roll 20. É. No... Nossa, pior que ela culpa. Eu abro o Roll 20, a minha CPU vai pra 100%, cara. Nossa! O... Então faz... você quer fazer uma parada, Matheus? Habilita a fichadela pra mim e eu partilho a tela pelo Discord. Aí ela vai a ah, fichar dela pra tudo eu... bem. pela, pela stream. Beleza, mas pode. Fácil. Ser pra você, é pode. <laughs> Peraí, eu vou dar o controle aqui. Porque pra mim fica bem suave, eu consigo fazer sem problema. Mano, o problema é que não tá acontecendo só com o Row 20. É aquele o, do, dos dados que você usa também tá acontecendo a mesma coisa. Mano, dá uma olhada tá depois vendo? se o seu HD não tá fragmentado. Dá uma desfragmentada no teu HD, pode ser isso. Pronto, Flávio, vê se apareceu, apareceu no teu jornal. Apareceu, te apareceu, apareceu. Tá, deixa eu só bloquear aqui, que eu ver essas pra ver. deixa eu partilhar a tela aqui agora. E lá vamos nós. Ajeita. Aqui. Aqui, Falando em debuff, eu tenho um negocinho pra rolar um debuffzinho, não tenho? Ah, então, eu lembro que você tem a habilidade de comando pra buffar os seus amigos. E é que eu clico nela pra abrir? Uhum. Deixa eu ver. É ela mesmo que a, eu quero. A Leona Ali não foi a descrição. Ah, tudo é. bem, eu pego aqui. Essa, eu... Eu, eu faço isso com frequência, desculpa. desculpa. Não se preocupe, ela. depois, agora que eu tô com acesso, arrumo sua ficha. Cadê? Deixa eu só relembrar. Amizade. Comando. French! Ah, a... Hum. A... Aparece. Caraca, mano. Poder da amizade. É é como... Discurso no jogo. Eu vi... eu eu o meu personagem é o um arrumado, mas eu não. É verdade. <laughs> Bom, Vocês mas... têm que pôr essa função no checkpoint aqui. O Poder da amizade. Poder da amizade. Não, tá louco? <laughs> <laughs> tá louco, né? Porque não é um trio de amigos que comanda o canal, não, né? A gente cara. Na verdade, mas na oh, não assim, é um trio de amigos aqui nossa, que comanda o canal de 42, né, meia amigo? a é minha sugestão. Ele me fura os olhos com classe. <laughs> ele me pinga em live. Nossa, ele tá me zoando muito essa semana. Cara. Não, mas amo. que a gente somos mais que amigos. Somos irmãos. Ah, que somos né, mais que irmãos. Somos é friends. <laughs> oh, comando dá mais um em teste de rolagem quando alguém tenta sair do estado abalado ou atordoado. Olha! Yeah. Tá um com Alto ativando isso todos vocês ganham esse mais um pra quando for fazer esse teste. Dá o comando aí, ah, Elton. É Fala seu comando, por favor. É, manda aí seu comando. É, tô... Mano, se eu for dar meu comando, eu vou usar o nosso nome. Vocês têm certeza que vocês é Aí, irmão, irmão, é. a gente vai se sentir motivado mesmo com ódio. Mas a gente vai não, se sentir motivo. Vocês estão eu... tirando barulho! Esse é o nosso momento. O padre falou assim: "Eu vou matar esses demônios, depois <laughs> eu vou matar você alto. Mano, eu puxo, não eu, puxo vai, flecha, não. eu puxo a flecha. Eu puxo a flecha para colocar outra no arco e eu só dou uma bufada muito <risos> <risos> E aí eu, eu olho para quem tiver mais perto e eu falo: "Não acredito que ele falou esse nome de novo". <laughs> Olha, eu fiquei arrepiado. Sério? Agora Obrigada vamos. Para a ordem de iniciativa. Estou puxando as cartinhas de vocês. Opa! Iniciativa. É, e lembra... Matheus, eu lembro que a gente viu. As... Puxa as cartas por round. Isso, é por round. Deixa eu ver, ó. É ah, todo round, saca? É, isso. isso. John Legal, é divertido. John, é. Dice. John Porque Lê tem umas habilidades Dice. de talento de você conseguir mudar a sua ordem na iniciativa no, num turno. Isso, Coringa. Aí por isso que a gente viu que tem que rodar todo round. Divertido, oh, pô. Nossa, porque? que sistema gostoso. Eu não consigo comprar o livro. John, você tirou umas de copas. Tá bom. Eu não posso sacar meu aqui? Eu du tenho um baralho. É, porque Cara, mais uma semana se passou e mais uma semana eu esqueci de mandar uma macro pro Matheus pra gente sacar no Roll 20 as cartas. É. É sobre quatro de ouros. Eu tô lá atrás, galera. É. Ale, rainha de ouros. Revela o meu. Revelo Dice. meu. 7 de ouros. É. É... Thaís, dois de espadas. Uhum. O Manitou maior, um rei de ouros. É lógico. É o dele, Os manitos menores, oito um de copas. Mas como a gente confia em você? Eu não tô vendo as cartas. E o Bizão, um... uma rainha de copas. Ah, oh, o Bizão vai agir? Oh, Pensei que ele ia só não chorar. Não, ele não, tá, pô. Ele tá pô. Ele tá pela vai agir. A gente tá gritando, vai embora. Eu oh, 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 já vou falar que o bisão é meu. Tá? Foda-se, é meu. Caraca, <risos> interesseiro. <risos> Cara, pra que montar no cavalo se eu posso montar no bisão sobrenatural? Muito louco. Algum Power oh. Ranger tinha um Zord de Bizão que eu achava muito louco. Power é Ranger, Ranger muito preto. Louco. Aí, oh. ó. Muito louco. Então, pela ordem. Pera, eu só tem que lembrar que a, se AS era o primeiro ou o último, agora me deu um branco. Faz não tem combate? As, se eu não me engano, ele era o primeirão. Era o primeirão, faz tempo que eu não tenho combate? Eu esqueci é agora do As. Se eu não me engano, ele era o primeirão. Deixa eu só confirmar isso: que se foi isso, o John é o primeiro. Peraí, rapidinho. tudo bem. Cadê cartas de ação? Eu queria saber se o chat tá limpo. Limpo? Como assim? É, sem nenhuma tá, mensagem. Tá limpo. Quem, é, tá limpo, tá. Quem é moderador vai ver as mensagens antigas. Ah, tá. Por isso que ainda aparece pra mim. Você hum. quis tirar o Brasil do chat, é isso? <laughs> Ele já teve o momento dele, irmão. o jogo da galera, Ale. Ele já teve o momento dele, irmão. É porque tá tipo, um, um, dois, só três. Brasil, quatro, é dois. Só o Brasil não! <risos> então. <risos> pra não deixar o chat é, poluído. Ah, beleza. Pera. Hum. Então... É... Ah, pera, as, é rei e rainha... gente, começa do as e vai descendo. Ah, então pera então, quando, então é de cima para baixo. É, então ó, as, <coughs> então reverendo é o primeiro. Tô marcando aqui pra gente marcar a iniciativa, eu tô marcando. Vai ah, descendo. obrigado, eu ia pegar o é, é, é. um caderno aqui. Reverendo é primeiro. Ok. Depois, deixa eu ver... O 2 era, deixa eu ver, Flávio, Alê, Dicey. O 2 é a Marcela. Ixi! Depois vai vir Banan. E, olha só. Depois... Elton. Beleza. Elton. Depois os pequenininhos. Eu tá. Depois, uh, pera, rolou empate entre... entre entre Elton e o Bizão, deixa eu ver a dif... dos naipes quem leva vantagem Ah, calma aí, então, é... Ah, tá, então peraí, aí, então, deixa eu riscar aqui porque eu tinha colocado os bichinhos Na... Não, os bichinhos, é o Elton e o Bizão que estão empatados ah, tá. uh, Não, quem então... tem... Ah. A vantagem é nossa, mano. Nós nice é play. O livro discorda. Vantagem é nossa, mano. Tenho Copas aí. leva vantagem sobre ouro. Então o bisão vem antes do Elton. Olha! Yeah. Que legal isso, cara. E por último, o Mânito Maior. E o Frank? Eu não contei o Frank. Me você me odeia, cara. Eu é. contei o Frank. Pô. Não, o Frank, não, não, não ele, ele me citou. Eu sou o Célio. Não, então não, mas é que ele não falou na ordem, ó. Ele, ele não falou, falou você. Marcelo, ah, Cavalhã, desculpe, desculpe. Aí, Bizão, tá perdoado. aí é Elton, aí Arrombadinhos, e aí, aí? Onde que tá o Frank nessa história que você não me falou? Pera, o Frank, ele é, tá em quarto na ordem. Porque boa, ele, tipo, ele, ah, ele tá, tá em quarto na ordem. ordem. Ah, tá. E aí, é Bichinhos e aí o Bicho Maior. Isso. então a ordem é: Reverendo Marcelia, Banan, Frank, Bizão, Elton, bichinhos, bichão. Isso. Beleza. Só pra deixar marcado esse round, aí a cada round a gente vai refazendo Reverendo. Eu vou mandar um negócio aqui no chat eu quero ler o que ele faz. A gente precisa de um jeito mais dinâmico de voltar, não sei o não vai demorar muito toda vez. Tá, vamos adicionar mais não, não tem um botão eu... de iniciativa? Então, tenho, Dá pra colocar macro que a gente puxa as cartas no Roll20, mas eu sempre esqueço de ver o, o tutorial pro Matheus colocar, entendeu? E eu sempre esqueço de pedir. Ah. <laughs> Imagina porque... que o Roll20 teria um botão que você aperta iniciativa e mostra que carta você sacou. Seria mais legal. Mas, mas, mas tem essa... uma parada dessa... É. É, essa fichinha é tão completa, será que ela não tem, mano? Então. Hum, Pode ser vendo. também, né, velho? Você... Jogando como se fosse das cavernas e tem todo o Roll20 aqui, mano. Eu que vi parte de iniciativa nela. Uh, deixa eu ver, ele dá uma... Não sei se ele mostra as paradas. Hum, você vai ativar a arma predileta? Uh, você já tem, né? É, eu tenho. É, quando usa, pode ser mais mesmo relógio de atletismo ou o tarotismo. Ah, então, na verdade, eu tirei... Eu, eu adiciono mais um, né? Quando eu arremesso. Isso. Ah, então, aquele na, naquele outro ataque lá, na verdade, foi... Não sei lá, sete, né? É, tinha Cadê esquecido disso arrolado? aqui. É, foi sete. É, tinha esquecido disso aqui. Tá. É só no... Ah, só no... não é no dano, beleza. É. Sei lá. Mano, não tem. Não, não eu procurei não. Tá lado. É, eu vou ver. Eu sei que dá pra colocar as cartas. Eu não posso esquecer de passar pro Matheus. Vai, vamos lá. É, eu vou tacar lá, outra... Lá, outra faca nesse menor aí. Eu vou tentar ir não, limando tá é, os minions. Eu vou puxar o contrato. Você é o Matheus aqui. É, eu sou o mata-minion. <laughs> Vou tentar, né? Vai, manda. Meu Senhor Jesus Você Cristo. Permita-me. O atalho do demônio. E aí eu taco essa outra faca nele. Louco. Reverendo a Joseph Gallagher. Vou deixar aqui na ficha do. Menor. Sete. Sete acerta, é né? Sete acerta. É, é, que na outra vez também foi sete. É. Aqui. Esqueci o Rola o dano. Muito F bom, muito bom, João. Mas. Se, é... Como que é o negócio aqui? Perdi, hum, é 9 é é de dano, dano não é? É 9, Não, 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 da... não, pera. Meu dano isso tá certo? Dano? Meu dano tá errado. Você jogou, tá com atletismo. É. Você jogou outra faca. Uh, aí onde? Cadê é meu Você não ah, tem ah, dano É que eu sou burro. É. <laughs> Matheus, é que eu rolei errado. Na verdade, agora eu, eu vou rolar isso aqui. Agora eu rolo o dano. Vou rolar o dano. Tá. É porque eu ah, rolei beleza, atletismo bem. puro. Eu não eu tinha. Ah, tá. Não era o da faca. Beleza. É. Então, 5 de dano. Não tava ferido. Cinco de dano. Honesto, honesto. Você é. nota, tipo, ele recebe mais o ferimento, mas ainda continua de pé. Tá, então tô com. Tô... No peitinho, no peitiolo agora. É... Agora é a Marcella. Tá. É... Do que é o chão? Do que é o chão? <laughs> de terra. Terra, uma grama crescendo não muito alto. minha Então, não. Não é nada arenoso, seco. Não, esse é esse local que vocês estão, não? Ah, tá. Eu juro que eu tava imaginando que ia pegar assim areia do chão itacana, sei lá. Uhum. E, e assim que. Tem... tem alguma coisa aqui no cenário que eu possa utilizar? Para o quê? Só por curiosidade. Para. Qual que é a sua ideia? Prejudicar os bichos. Prejudicar os bichos? Deixa eu ver. Não... É assim, você quer usar algo natural, você não quer usar nenhuma de suas magias, isso que eu... só pra entender. E as minhas magias, elas não vão ser exatamente. Fica é o Rolou um dado aqui na minha tela, acho que é porque eu não tava na tela antes. É, pra mim. É, minhas magias, elas não são tão para isso. Ah, é verdade. Bom. Deixa eu ver o que você que tem. Você pode tentar. Nossa, é que você não luta, né? <laughs> Eita! Agora... Olha, é que isso seria bem difícil. Você, você uhum. ainda tá montado? Assim, tipo, você desceu pra... Cavalo pra mandar... A ainda não. Gente, ou... Olha, isso seria bem difícil. Mas você pode tentar um cavalgar... Pra, tipo, o cavalo atrapalhar... Tipo, sabe... O cavalo empinar pra cima dos bichos e assust tentar assustar eles sabe? Pizar nele. Coisa do tipo, mas aí seria um cavalgar. Dá, dá um coice nele. Aí também seria um cavalgar, mas seria mais difícil você estar tá ordenando ele atacar. Uma vez que você nunca <laughs> teve contato muito com isso. Você pode tentar. Ou é. atrapalhar, tipo, pra dar desvantagem para eles. Por grandão eu já vou avisar, é mais difícil. Porque ele é. Grande. Ele é bem grande, então ele não se tão fácil. Os pequenininhos, você conseguiria assustar com mais facilidade. Eu o quero 8... atrapalhar mesmo. pode atrapalhar. Manda um cavalgar, então. Você move o cavalo. Você. Faz ele dar aquela empinada, os bichos recuam um pouquinho. Só dois se dão uma recuada, os outros não, não se assustaram tanto com a, sua, com a sua presença ali. Mas você nota que dois deram uma recuadinha, tipo, ah, se defendendo. É essa ideia. E é. é. Foi, agora eu. É, antes de mais nada, o John mandou um negócio pra você no Discord, não sei se você viu. Não, deixa eu ver. tá no modo streaming, acho que ele não me notifica. Ah, é, tá. provavelmente é... Me notificou. E, Matheus, eu vou, eu puxo outra flecha, né? Depois do, do Elton dar Sim. o grid de apoio. Eu puxo, eu da mesma forma como eu fiz com o com, com o de cavalo. Eu puxo a flecha pra sentir a corda passar no meu braço enquanto eu tô, tô puxando, antes de eu afastar. Vejo que o primeiro tiro acertou, mas esse tem que ser o tiro pra matar. E aí, eu disparo. Então, manda. E eu vou gastar um bené. <laughs> <laughs> é, errou. Errei, errei foda, errei foda. É, errou foda. Você nota que, diferente do primeiro, esse nem chega a encostar no bicho, passa longe. Aí eu faço um e, porque o cavalo tá se mexendo. <laughs> Vai querer fazer mais alguma coisa? Mano, eu me aproximo um pouco. Tipo, eu me aproximo um pouco. Eu olho pro bisão. E eu meio que, tipo, eu não sei se ele fala, mas eu tento fazer gestuais para ele se afastar. Porque ele tá ferido. É, você nota o olhar dele, é um olhar ainda de combate. Você reconhece uhum. esse olhar. É um olhar ainda... Combate, mas... E você nota uma respiração pesada. Uhum. Quando... Tipo, que ergue. Uhum. E assim, pra quesito tamanho... Ele hum. é tecnicamente o dobro de um bisão normal, ele é um pouco maior que você montado. Ele é um megazord. Ele, <laughs> ele, é, um, esse, ele é um Ele é, não, é. um bicho grande, então. Pra ele estar uhum. tá nesse nível de ferimento, ele já tá aí há um bom tempo. É. Então, eu, eu tento falar com ele, mesmo sabendo não sabendo se ele vai responder ou não, eu falo no idioma da minha tribo. E eu falo para ele se afastar. Tipo, eu falo, se afaste. Estamos aqui para ajudar, não somos seus inimigos. Você já tá ferido demais. Você é, nota esse olhar Sim. e essa bufada Sim. forte no chão. Você não sabe se ele vai fazer não, isso ou não. Não, eu não sei, mas é tipo, eu tô, eu tô tentando fazer ele se afastar. Tudo bem. E aí é isso. Eu só me aproximo um pouquinho. Um pouco, não vou para perto. Eu sou um arqueiro, não tenho porque ir pra perto. Mas eu me aproximo um pouco para não ficar tão longe dos meus amigos. Tudo bem. E agora é o Frank. Vai, Frank. Frank é poucas ideias, né? Ele aperta bem o punho que tá envolvido nas várias tiras de corda do estilo dambe a arte marcial e desporto africano, milenar. Então ele pisa à frente, põe a mão à frente do rosto, tanto quanto defesa, quanto pra mirar, e que joga todo o seu peso no, no soco contra a criatura maior que já estava à frente dele. E ela morre. Seria é legal, mas hoje tá complicado aí, ó. Tá muito difícil hoje. E o benê, Eita, benê. gente, cadê? A gente só tem um Benê, não é? Não, eram é três. Três, Ah, e o três. Então tem quatro. Isso, é três. Por Precisação. causa do, da vantagem dele. Nove. Melhorou. Hum, nove. Deixa eu ver aqui. Essa. Ué, ah, que susto. Mano, eu tô achando incrível que a gente tá rodando um D2 hoje. Tá muito difícil esses testes. <laughs> gente, que aqueles testes? Acabou tudo no comedor de cavalo. É que 9, 8, tem sete, não são ruins pra acertar, é que esse cara aqui é forte, né? É, esse. Então, porque como eu falei, agora que eu dou umas armas negativas pra vocês? Eu, eu falei, agora eu posso. Aí, aí eu... perde a mão. É. Caralho. Primeiro o Michael que de 2km, depois. É. Matheus tá louco, mano. Vai, o, mano, mano. mano. O, o gerente é tá maluco. O gerente tá maluco. Se a gente só acertar. Hum... Porque, por exemplo, eu bato com D10. Você bateu 9? Pegou. Não, ah, pegou? pegou? Se pegou. for só explodindo, a gente. Morre. Não, não, não. O 9 pegou. Vamos lá, vamos lá. Mudou a ficha agora. Não, não, <laughs> não. não, não. Nerfou, nerfou, nerfou. Ele, um, tem que Tem que acertar, né? Esse aqui. Nossa, mas olha esse dano. Ah, eu agora posso rerolar, né, apesar? Pode rerolar dano, se Aí ah, é meu último Bene. Acho que eu tô mais preocupado em acertar, viu? É. Ah, deixa eu ver, o meu dano. Ah, mas um é foda de aceitar. Não, vou rerolar. E aí acabou os BN, né? É. No, 15 oh, pera, deixa eu ver 15? Não, é feriu, feriu. O primeiro não tinha é é ferido mesmo o segundo feriu. Você, nota, você então é isso, um... ele vai lá. A criatura é muito alta, você falou, né? Isso, Porque ela é mais alta que você. Sim. Então foi na virilha. Foi na virilha. <laughs> é, você <essa risos> ela, ela essa ela sente, ela dá uma inclinada, olhando furiosa pra você. E aí ele fica em postura pronto pra receber quantos ataques forem necessários. É. Porque quem dá dano é o banana quem aguenta sou eu. É. Quer, eu que o Banan precisa acertar, tá foda. <laughs> hoje não é, é nosso dia. Hoje tá, hoje tá difícil. Agora é o bisão. Agora é o bisão? Vai embora! Vai mano, ir, não. sabe o que, que eu não Vai tô embora. tancando? É. Tem um amigo meu que o apelido é Bisão, eu não tô conseguindo, velho. Toda Vamos hora. Velho. Nossa, Ele tá me vindo Sim, é visão o dele. Eu tô toda hora, mano, não chamo bison não. Pelo amor de Deus. Vai, vai que ele cola. Eu acabei de botar a memória que, eu... que tinha um colega de faculdade que o sobrenome dele era Bison. Nossa, ah, Bison. Aí cara... é foda, o cara vilão de Street Fighter desde o nascimento, né, velho? <laughs> você nota agora, o Banan, Bana, você que tá mais perto dele, ele levanta. Direita com um pouco mais de dificuldade. Você nota que ele, você perto dele já era maior que você, já meio curvado. Ele de pé agora é assustadoramente grande. Eu tenho uma pergunta, eu tenho uma pergunta. Esses Sim. bichos estão pelados? Os diabitos? todos. Sim. Não, você não viu órgão. Ah, tá... <laughs> eles são os monstros de massinha do Power Ranger, entendeu? <laughs> não, o Matheus não é tão. É. Como que fala? Sádico e escatológico, né? É. Não, calma, calma. Falta escatologia. você nota que o Bizarro dá uma respirada funda e gira a cabeça na direção de um dos menores. Aí eu, ô oh, caralho! Cadê? Rolar aqui o lutar dele. Vamos ver se pega. Obviamente o Bizarro vai. É, não. Ele é, tem um é, é a carta é. Prado. É. Belo Prado. Não, Ele é o bisão, <laughs> então. Não, ele é um espírito. Isso já... Ele é um espírito, então ele é um bichinho bem forte. Olha aí. Deixa eu rolar aqui a carta selvagem dele. <laughs> explodiu, Cara, <laughs> Nossa, explodiu, caraca. Imagina, deixa ó, eu mano. ver, deixa eu ver. Eu... Ah, acredito. É, o bisão que... eu... acertou. <risos> acredito. <risos> Cadê o dano dele? Só <laughs> tinha bisão desde o nascimento, irmão. Eu... Eu acredito. Vou rolar aqui o dano dele no bicho. <laughs> Peraí, você nota que ele dá essa cabeçada, o bichinho vai pra trás, é ferido, mas ainda continua de pé. Você nota que ele tá realmente bem cansado. Uhum. Ele... Então agora. Ele não bateu no ferido, não? Não, ele foi em outro. Ele só levantou e girou a cabeça. O padre tá. <laughs> Porra, Bisão, bate! Esse aqui que tá com a pega, Bisão! Vamos focar no mesmo, cara! Frustrante, né? <risos> <risos> Pela hora que você notou aí, era Eu o. Elton. É o Elton. É o, Elton. Então, tá. o Elton, aí é os, é os bichinho e por último o maior vem eu quero apanhar vem bater tá ah, bom eu atiro nele joelho <laughs> oh mas não tem é, não tenho é como pera aí não tipo, fale é uma cabeça Tô vendo do banana muda de cor é, perdão, perdão meu bem perdão Peraí. obrigada aí pronto eu nossa, não tinha isso na nada. minha ficha porque agora eu, eu, eu tenho um marco do sol na minha ficha <laughs> Caralho, joga, joga dinamite, mano. Explode todo mundo. Ah, não, calma. calma lá. Eu calma aguento, lá. joga. Pode jogar. Não, aí explode todo mundo sai vendo. Com a assim. Aí as o bisão atrás... É tipo, todo mundo e <laughs> o pisão. Ai. Não, a é, Nossa, é porque. Mas dá pra jogar essa. Coisa. Agora que ele falou, não parece uma ideia tão <laughs> absurda assim, não, pra jogar dinamite, não dá. Sim, tá todo mundo ali animado. É tudo Se você tirar uma dinamite, Não, não. acho que é todo <laughs> Peraí, Tipo, o Banan como ele vê o Elton, né? Que o Elton falou: vai, galera! E eu olho pro Elton e eu falo: atira! <laughs> Mano, é vermelho, tipo, atira, mata alguém! <laughs> você tem uma arma do diabo, Elton! Atira com essa arma, Elton! Qual <laughs> que é a descrição da arma? Eu ponho Eu tô, eu tô buscando aqui, pera aí, deixa eu ver Vamos lá Ai, Os trabalhões A arma do diabo Pelo <laughs> amor de Deus O revólver de diabo <laughs> é 6D6 Caralho, olha! E você tá miguelando uma arma de 6D6 de dano! Não tô no bom! Não brinca comigo! Eu não brinca comigo! Eu tô triste! Mano. É por isso! É por isso ah, que dá o muro morre! Ataque estônico! Correção, correção. É. A bala, a arma, ela começa em 1D6, mas pra cada tiro que você for dando, vai aumentando. Tipo, você é. deu um tiro nessa rodada, um D6. O segundo é. tiro vai ser 3D6. A é, última eu tô... bala é 6D6. Tá apelou nela mesmo, é. vamos nela. Ô, Flávio, eu tenho uma encomenda. Oi? Eu quero uma arma assim. Eu quero uma arma assim, entendi. É uma jetlin, <laughs> é isso? Não, não, é tipo, é uma <laughs> pistola. Mas, tipo, por exemplo, o primeiro tiro nesse... que ela der é um D6. O segundo, dois D6. Vai. o Flávio acertando, ele vai ele vai escalando. Louco? E tá. se você acertar os seis tiros no mesmo, no mesmo alvo, ele explode causando mais 3 a 6 de dano. Mas tem que ser 6 tiros no mesmo alvo. Tá. Ah. So... E se ele morrer no quarto? Aí, acabou o <laughs> vai, que... vai ter que recomeçar. Entendi. É meio... tá, então, né? meio que tipo, eu vou aumentando a cadência de ela tiro. vai ser rádio arma, ó. Deixa Só pra entender. É, mas Você ela sabe? é a cadência de tiro não me manteu muito não, não, hoje não. que ela faz. Não é que, não, é que, por exemplo, então a cada tiro eu tenho que editar o dado do dano da arma. Isso, tecnicamente isso. Ou você faz. Não dá pra você criar ataques? Faz seis tiros. O primeiro, o terceiro, o quarto. Cria seis ataques e cada um dando de um tiro. Não precisa acreditar, não. Como é o nome da arma mesmo? É, revólver do diabo. É. Do diabo. Tiro um. Tiro dois. Aí a Leva vai direto no sexto, tá ligado? Iê! Iê! A Leva. Tá o qual, Angélica? Não, Aí, mas de qualquer que... forma, já vou rolar o um atirar aqui da lei. Oh, você vai tirar a Eu vou. Qual? Eu acho que no não, maior... eu vou, não Acho que eu vou no soco. A gente e... vai tirar no, no, é no maior ou no menor? A é meme. No maior no menor, lei? No menor. Vou rolar o um atirar dela aqui, ó. Ah. Tá bom. HB, <laughs> Bene, Bene. Be N Be é, Eu tenho eu os três de... ainda Eu tenho os três ainda é, Elton, você Vai tá atirando no mais, mais capenga, né? Pode, uh -huh. pode rolar de novo então? Uh -huh, pode Nossa, um Meu Ai, Deus! mano é. Vamos pro foundry, porra Meu Deus é. Nossa, muito ruim hoje, cara Errou Eu tiro assim Passou longe. Cada vez que erra, a bala perde dano, tá ligado? Eu tentei, amigo Badan. Não, não, é pelo menos você 7 eu, eu vi um disparo, é isso que importa. Arrancou meu chapéu, tá ligado? O quê? Agora são os menores. Agora né? o Matheus rola 6, é. rola <laughs> 8 do D8, 10 do D10, toda hora. Quer ver Ó, o que tá vem? Até companheiro que o hum. padre atacou, vai atacar o padre. Ele vai vir pra, pra cima de mim? Não, oh, não, pera, Os menorzinhos. Ali. Os menorzinhos. Não, então, é, eu tô perguntando se ele vai vir me bater. Isso, o menorzinho vai. O menorzinho que você bateu vai vir te bater agora. Pera aí, tem um, tem um porém. Opa! Eu tenho atacar primeiro. Uh, Ganhou um ataque livre de lutar contra um adversário imediatamente após ele entrar no meu alcance. Então eu quero dar um chutão na cara dele na hora que ele vier pra cima de mim. Olha, o Uou. John plantou uma armadilha, velho. <laughs> não. Ele plantou uma carta. De Manda o seu Deve ataque, de... porque talvez você derrube ele. Olha, o John é muito esperto, cara. Oh, então, vai vai, vai ah, oh. Menina inteligente. né? Porque eu do arma. Pegou. Não, não, mas eu dei um hum. chutão. Ale, ah, é. ah, não, mas ah, seis, seis pega em não, cima. Não, pera, você falou não, que não, é, seis. seis pega em cima, rola o dano. É, quanto que eu Eu não pus o desarmado aqui, quanto que é? Deixa é, eu uma... ver. Desarmado normal. É dano fixo, não é? Acho que era fixo, só não lembro quanto era o desarmado normal. Deixa eu ver aqui. Mas só pra falar que é Ali, ó, na sua ficha eu já marquei, ó. Cada arma. Revólver do diabo tiro 1, um, tiro 2, tiro 3, tiro 4, tiro 5, tiro 6. Eita, tá bom. Aí, quando você for rolar dano, é a partir do tiro que você for fazer, é só clicar. É. Mas. Peraí. Hoje eu faço pra você, mas depois se eu conseguir fazer fica mais fácil, tá? Uhum. Não, eu tenho que dar um. Eu tenho que parar de, porque assim, aí eu essa ficha que é, dá. Ataque desarmado. Coisa, depois eu te ajudo, se precisar, meu bem. Vou precisar assim. E aceito. Ataque Consumido, corpo a, a corpo, vem. você tem a. <laughs> porque assim, o Frank tem um ataque desarmado, só que eu não lembro o quanto. Começou o é, ataque dele. É porque é, eu tenho um talento que me permite rolar dado pro meu dano, mas eu acho que é fixo é um mais um modificador. Sei lá, não sei. Eu Acho que é bem baixo, viu? Deixa eu ver. Com, dano desarmado. Combatendo desarmado rola apenas. Ah, o um seu dado de força. Força? Legal. A menos que tenha uma alta vantagem. Então rola sua força. Beleza, nice demais, mano. É, eu não sou pouca merda em força, não. Toma. eu quero. Dez, Você tinha cara. usado dado selvagem nesse turno? Não. Você não, não tinha usado. Não. Você não usou, né? Beleza. Não. Então. Cara, o bicho veio vindo. Você mete o... Boa. a sola do pé na cara dele. Ele vai pro chão na hora. É, e aí o padre começa a louvar. Ai, já tem sapato de fogo pra pisar <laughs> na cabeça <laughs> da serpente. Morra, demônio! Também oh, <laughs> <Eu vou sair>. parei. <laughs> Do nada, aqui. Nossa, mano, e é benzão, mano. Certo, agora, o segundo que foi ferido vai bater no bisão. Isso, bate no bisão. Caramba, mano, eu tô entre eles e o bizão ele vai passar por mim? É que é demônio. De oportunidade. Demônio é golpe roda. de oportunidade. Cadê? Eu não sei por que ele se roda esse group critic check, mas esse não ele pode ignorar, né? que eles são bichinhos comuns. Ele rolou um 6. Caralho, bizão, pegou. Caralho, Bizão. Ah, pera! Pegou. Ele dá o um ataque. Ele dá uma mordida. Ele, você vê que ele morde o pelo do bizão. O pelo, carai. Deixa eu ver. É peril. Tanto que o bisão agora tá bem mas Começa a sangrar mais. Morde a coxa! E ele vai ativar o frenesi aprimorado pra rolar outro teste de luta. Caraca! E agora ele errou. Yay! Certo. Agora são os que estão sadios que ainda não apunharam. Rapidinho, eu vou fazer um pix de volta. Beleza. O primeiro vai bater no reverendo. Ah, vai tomar no teu cu, demônio dos Ele roubando <laughs> o amigo dele. Seis. Vocês pega? É, eu vejo o que mesmo que eu tenho que ver? É a parar. O meu a parar é seis. Hum, pegou em cima, então. Pegou, beleza. Ele vai dar o ataque com a garra. Sai fora. Quanto deu? Eita porra, morri. Quantas resistência, Quanta resistência John? Por curiosidade. A resistência é 5, né mano? A resistência é 5? Pera rapidão, porque talvez... Morreu, mor você... eu tenho medo. Morreu, você não morreu, mas esse ataque vai doer. Morrer, você não morre. Porque você é carta selvagem, você aguenta um ataque a mais, mas esse ataque vai doer. Tá maluco, cara? Cadê? Nossa, Verota, até tá me assustando agora, caralho. Foi o né? ou foi o maior? Não, o Mer batendo no reverendo. Caralho, eu, do nada ele sacou de uma é, mais, é, né? isso. é, isso mesmo, né? Às vezes dá umas explosões que. É. Cadê? Ah, cadê? É isso. um enquanto ele acertou. Pera, a resistência é? Cinco. Cinco? Mano, tem isso do Rio, Eu né? tenho um, um colete Olha. blindado aqui, mas eu não sei o que, que isso me dá. Deixa eu ver o seu colete blindado o que, que dá. Porque assim, ele ampliou duas vezes. Você, dos três elementos que você aguenta, ele já tomaria dois. O, o colete, eu acho que ele aumenta a sua toughness. Em um ou um, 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 dois. É, eu sei. blindado que... blindadas fazem isso. É, o meu é um a mais por causa da veste indígena também. Deixa eu ver Deixa se ver eu já não contei isso. É, velho, isso não tá contado. É, é o colete que... leve, ou é leve? É o ou leve, é o leve colete é o colete deve dar mais dois de armadura de armadura é tosse é de resistência resistência não ele já não tá. é porque o meu dá o resistência resistência é o que basicamente resistência seria para sobre aguentar esse dano é é é isso que o blindado faz não é parry. ah eu não ah eu não tava com eu tava sem o colete então sem sem ah então então é 7. Então uhum. deixa eu ver quanto passou. Passou um. Sofrido. Passou... É, ainda assim, passou dois. Não passou tipo 3. Tre... Pra ser 3 teria que ter sido 21. Quase. Opa. Ele passou duas vezes a sua resistência. Ah, ele me mordeu? Então foi isso? Ele te, ele te deu a mordida bem funda. Aí eu fico com. O é... que, que é isso aqui? É a ver? Você é é, pode tentar absorver dano pra diminuir isso? Deixa como? Como eu é ver aqui como é que era. Porque você pode tentar absorver o dano. <laughs> o bicho vai morder o padre, o padre beijo, bicho. Não! Hum. <laughs> você pode fazer um teste de vigor. É, vigor? É, não. não, mas tem um teste de absorver, ó. Se você isso, clicar é, no absorver, é. ele já rola o teste. E eu é acho. com vigor. Ah, mano, vou tentar. E se eu falhar, o que, que acontece? Eu vou piorar? Então, seu colete é ferro fantasma, né? Não sei, cara, eu não tinha pegado isso. Você tinha pegado o colete comum, então? É, porque eu não quis. Ah, é, tá. ah tá, é verdade, você não quis. Tipo, é, não, então... todo mundo falou, explode a galera. É, então, não, ferro fantasma <laughs> em falha crítica explode. Peraí. Então, o que, que eu faço? Não acontece nada se eu falhar? Não, se você absorver pelo número de sucessos que você conseguir, você consegue diminuir um ferimento. Tipo, se você conseguir dois sucessos, você diminui os dois ferimentos. Tá, vou ele meio ir, então. que, tipo, segura a mordida. Poxa. Hum? Zero? Tirei zero. Desse... Não, eu acho que não <laughs> deu certo. Ah, pera. O... Ele te tirou. Os... Ah, é que eu acho que ele tirou os. Ele dá menos dois, ó. É As um de três. Desses... Hum, essa tirou dois, mas tirou dois por causa das feridas. Não, pera, isso é adicionado antes ou depois? Mas eu não tô com ferido... ah. ferimento ainda. Não, então. Você... A sua consigo... rolagem tem. Tá? Oh. Não, mas pelo 3. que ele tá falando, ó, é um D6, é o vigor, que é o vigor Isso. do John, pelo visto, é um D6, mais zero, que pelo visto é algum bônus que ele não tem, e aí ele dá menos dois. E aí ele vai dar menos dois adicionais se o cara tiver fadigado, distraído ou já ferido. Então meio que ele já tem um menos dois por padrão. O, do, o John tirou dois, ele subtraiu dois, deu zero. Ai, mano, que lixo. Eu tirei dois, é, dois. Então. Eu vou usar um mas... benê, vai. Das... É, Vai fazer 328 no irmão? Vai. Ó, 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 como opa, opa, opa! Você conseguiu um sucesso. E um 3. Você reduz em 1. Um. Um? Então, toma um ferimento, então, desse golpe. Tá bom. Então, ele ia morder, sei lá, a minha. Sei lá, a minha barriga. E eu virei pra ele morder a minha. A bunda! A, a bunda. minha. Não <laughs> <Meu> mamilo. Não <laughs> mamilo! <laughs> Certo, esse bateu. Agora o próximo vai tentar ajudar o chefe e vai pra cima do Frank. <laughs> o bicho é reverendo. Aí o reverendo. Ah. <laughs> Mais forte. <laughs> Ficou triste com essas coisas. Ninguém me bate. Isso aí foi um golpe em mim? Foi um golpe em você. Esses seis aí? É. Com a mão à frente, eu. como que ele me bateu? Ele veio com a garra. Ele já com a mão na minha seis? frente, eu agarro o pulso dele e desvio pro lado. Não me acerta. Certo. Agora ele também vai ativar o frenesi e vai te bater de novo. Tá bom, bate. Tá, tá uma mordida. Você tá nervoso, né? Ah, tá bravo, velho. 18 ah. acerta. Nossa, Caralho, por que não... eu não ativo o frenesi se os bichos acertam? Porque eu, eu sou nervoso. você é um sem vergonha, de... Matheus. Você não vale nada. Por isso. Agora 18 acerta. Ele vai tentar te morder. 10 passa sua resistência? Não. não. Ah, então ele. Sei lá, ele. Morre assim, mas você nota que tipo, é que ele amor. morde meu braço, eu encho o músculo e abro a mandíbula dele e empurro ele pra trás. O cara tem mais que 10 de resistência, irmão. Eu tenho 13. É 13! Faz o L. Agora. o L? Quinto. O quinto também faz vai pra cima o, do... o quinto também vai pra cima do Frank. Pode ver. É, o sobrenome do Frank é Faz o L. Tudo junto. Faz errou. Um... Errou. Vai ativar o frenesi pra tentar acertar de novo. E tirar um. Errou, ah, errou de sim. novo. Eu tô ali só com a mãozinha. Psh, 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 bloqueando. E o último. Ele vai pra cima de você, Banana, que tá ali perto do bisão. Uhum. Uh... Oportunidade, porque ele passou pelo fre... <laughs> Mas errou, porque ele é trouxe a. Ah... Oito. Quanto a sua. Acerta. Acerta. Só parar. Acerta. Acerta. Pega aí, meu parar não é alto, não. Ah, ok. Então ele vai um... dar ataque com a garra. Vamos ver, talvez. Oh, deu oito. Oito no darei. minha resistência é seis. É 6. É 6. Ah. Tomou um ferimento. Tá. Ih, então, como é que eu não vou te absorver? É, é faz um teste. Pra... Absorvi. Boa. <risos> <risos> Mano, ele veio me morder, eu estiquei a bota e eu chutei a cara dele pra trás. Sai daqui! <laughs> Certo, agora é o chefão deles. Ixi, agora, agora, agora eu não brinco mais, não. Eu não, foi, só, não. foi só cinco que agiu, né? Porque um eu derrubei. Isso, é, um você derrubou, aí foram os outros cinco. O de olho em você, Matheus. Seu safado. Não, você tentou. É calma. Tem, tem. Seu Vamos safado. Ver. Ai, Porque que medo. disso. aquela garra enorme vindo na sua direção. Eita. Tá, esse pega, hein? Esse vai machucar. Ele vai passar vergonha, esse, esse cara. cara aí ó. Não. <laughs> Eu ah. só a mão dele Mano pô. Ele vai ativar o frenesi pra tentar te morder É, todo mundo tem frenesi nessa porra Ativa o frenesi, Frank, vai Vou ativar meu frenesi <laughs> Pra tentar meu morder dar. ele Ele vai ativar o frenesi pra... menos um Meu irmão é que ele já tá com dois ferimentos, vocês já ô, deram dois ô ferimentos Ô, né? Matheus, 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 peraí, peraí. Volta um pouco. Esse foi 18? Ah, não. Ele me pega ainda. Esquece. É porque pera. os caras têm menos 6 pra me acertar, né? Por causa da Thaí, por causa do bônus da Marcela. É, tem... Ah, é verdade, ele tem menos 6 pra te acertar. Ninguém seja... tá me acertando, só o cara é. que rolou 18. É verdade. É... Cara, ele tirou 12, que... na verdade, né? É. Mas 12 me pega. 12 não, me pega. 12 não pega, sua defesa é 13? Não, minha Toffness é 13, meu Aparar é 7. Ah, tá. Certo. Mas Ah, é é, então esse segundo aqui. <laughs> eu dou é é dois isso. socos nas mãos dele e paro. É, você nota ele furioso olhando. Meu merda. Ele. A gente, você não é, pô. Cê, ô, ô, Matheus, você vai querer manter é, essa mesma ordem de iniciativa, é, já é. que demora um pouco é, acho tempo. melhor, acho melhor pra é. não atrasar é. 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 Porque quando ver, a gente jogar não... presencial, a gente é. faz cartinha não, e porque querendo ou não, nenhum de nós tem habilidade de mudar a ordem de iniciativa é. É. aí o John no próximo up peguei uma habilidade <risos> <ali>. <risos> eu, já eu tava dando uma olhada aqui realmente tem como colocar a iniciativa aqui por cartas, mas depois é, lembro. Lembro. é. é aquele bagulho que atenção quem nos assiste na próxima, hein eu, eu, coloquei até um, eu coloquei um post-it aqui para me lembrar. Boa, boa, boa. Eu vou botar um aqui também para me lembrar de. O John me maltrata, Ó. mas eu admiro ele. É. Obrigado. Agora, peraí. John... Agora... É o John. Ele é seu turno, John. Eu? Você. Era John, ma... mata o então, Minion. John. Peraí, então Mato eu, tô, minion. eu tô com um ferimento, certo? Isso. É... Vocês estão feridos? Nossa! É, não, tem algum... Isso aqui é só uma, algumas dúvidas. Então o ferimento dá pra deixar em um e menos um ou menos dois. Eu deixo em um, então. Isso, você deixa um, que aí ele vai, esse 1 um vai o que vai reduzir. Não tem como Seu eu pé. me livrar dessa merda, né? Só. Descansando. Só descansando, tá bom. Descansando. Ou deixa eu ver, aí, acho que é? magia de cura também tira, mas acho que ninguém tem aqui. <laughs> deixa eu mais um nível. Vou virar a chama de cura. Não, não. A é magia. Mesmo. Deixa eu ver, a magia cura. É, o único que conjura é a Marcela, acho que ela não tem. Eu vou tacar Mas seria foda, sabe? Aprender um ritual chamado, é. assim, de cura, seria maneiro. Ela não tem cura. Deixa eu deixar é. uma, uma outra habilidade minha aqui. Com... Ela vai aprender o TP do Wagner lá. De... Ou não, deixa é. eu Também. Que... Eu vou tacar outra faca nesse maluco que tá aqui do meu lado. Beleza. E depois eu vou tentar dar uma recuada, pode ser? Tudo bem, esse do seu lado é o que dá taçadil. É, o que tomador. mordeu o meu mamilo. Isso. Ah! Ah, <laughs> maldito! E aí eu vou puxar outra faca e vou tacar nele. Pode jogar. Deus. Putz, Deus. É. Quantos Beneza eu começo mesmo? Você começa com quatro. Ah, então eu tenho três ainda, vou gastar outro. Você começa com quatro por causa do seu sortudo. Ah, mano, que ridículo, cara. Parada ridícula isso aqui. Fica tá outro nele. Ah, John, vai... John, John, John putaço. Ah, Gasta outro, mano. Gasta outro. Gasta eu posso um gastar outro. vários assim? À ah, vontade. Tá. Quando você tiver, você pode gastar. Ah, eu vou gastar outro. É. Aí, ó. Olha lá. Nossa, mano. Que ridículo. Aí, ó. Toma tá no cu, mano. Calma. Quanto deu? É seis, Cinco. no caso? Deu seis. Vou... É, deu, ah, não, seis. deu seis. Deu porra. seis, né? Porque você tem um. O seu bônus, que não eu imagino que não tá contando aqui, né, da vantagem. E, e, exato. Seis peças de karma. Nossa, mano. Bagulho ridículo. Seis pega, rola o seu dano. Ah, Quando quatro. você veio alterar o bot? Como é que foi <laughs> Quando você veio mexendo no da é, O dano, que... não pega né? Você nota que abre um quadzinho nele, mas ele. Peraí, por que Deus me abandonou? E aí eu vou dar uma recuada com a absinto. Tudo bem. Eu preciso beber, porra! Eu tô suficiente pra lutar. Agora é a Marcella. É. É, me, me descreve a, a situação, porque eu passei a maior parte do tempo ouvindo assim. É, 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 é a internet Eita. tinha caído. Tudo Aí, bem, pera. Ó, Frank está enfrentando dois, o chefe e mais dois pequenininhos, dois demônios menores. E tem incólume. O Bizão tá batendo em um que já tá ferido. Uhum. O Alto tá mais pra trás. E o Reverendo tá batendo em outro. E o Banana tá enfrentando um o outro. Eu quero ajudar o Frank. Quer ajudar o Frank como? Mas eu é parte. Eu quero part. atrapalhar as, a galera de lá. Fala Cavalgar então, pra você empinar o cavalo pra cima deles. Tá é bom. Cara, ela tá fazendo grau com o cavalo. No, passando no grau com Toma o cavalo. os bichos, carai. Tá se liga no grau ali, velho. Né? É, é... é... oh, Ô, 10. Boa. Nossa. Que, bom que, foi... que bom que foi 10, né? Ela nos <laughs> humilha, né, mano? <laughs> é, você nota, o grande não se assusta muito, os pequenos. Eles... Eu oh. me assusto, ela tirou 10. Eu... <risos> Caralho! <risos> Damn! Aprendei tá de dirigir. Vou gastar meu turno dando grana no cavalo também, mano. Vai fazer mais alguma coisa? <laughs> Só eu tô fora do cavalo? Ah... Não, o, Re o reverendo também, não é. Não, esse. eu tô no meu cavalo, tô na minha agminha aqui, assim, pô. Minha a minha é pouco a A Marcela, vendo, vendo que o cavalo conseguiu, ela faz um carinhozinho no teu. Não. É. O Matheus, eu tenho uma pergunta a, a minha habilidade que eu ganhei do, do Comedor de Cavalo Eu consigo assoviar pro meu cavalo ruxar pra frente? Ah. Você pode fazer uma investida também, que nem o não, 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 é que o meu plano não Eu, eu não quero ser um cavalo que ele faz isso <laughs> Ah, assim <laughs> Eu vou pedir um teste de cavalgar, porque eu, a habilidade é mais para chamar os que estão nos arredores, não para dar ordens mais complexa. Uma, trílogo, assim, nossa é. é falar seria para dar tão tá, eu teria que fazer um teste de cavalgar. Isso, um teste de cavalgar. Mas qual que é se quer que ele invista então, em Então, Vixe? eu quero, eu vou descer do do meu cavalo. Eu quero que o meu cavalo atropele esse que vem me atacar, enquanto eu vou atirar no maior. Hum, Ah, tudo Sim. bem, mano. Um teste de atletismo. Atletismo não, desculpa, Cavalgar. Cavalgar? Pô, eu não tenho a perícia de Cavalgar, meu mano. Caraca, você não tem? Eu achei que você tinha, pô, você veio com o cavalo e tudo. Eu não tenho a perícia de Cavalgar, meu mano. Eu cavalgo pro show off. Meu eu, eu tô em choque. Tinha? <laughs> mano, eu. eu, Calma aí, deixa eu abrir aqui. A perícia, a perícia de Cavalgar Caraca, não eu não, tem, não tenho. Mesmo. Eu não tenho Cavalgar. Pera, você finge que. É? É, então, é porque ah. eu acho que eu não tenho Cavalgar. Tem, a Marcela. Tem... Então, na minha skill de perícias aqui não tem cavalgar, pô. Não, pera, deixa eu abrir aqui as suas perícias, pelo amor de Deus. Não, porque o que nem eu tenho dirigir, porque eu não tenho cavalgar. Tem cavalgar! Tem cavalgar. Então, então, Olha, então, Abre a lista de perícias na segunda coluna. Cadê? Segunda <laughs> coluna. Vai ter lá, pesquisa, ó, ocultismo, performance, e você vai descendo. É. Segunda coluna, ocultismo, performance, pessoal de que você tá. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar dirigir, que não faz sentido nenhum. É, dirigir é pra construtos, veículo, carros, caramba. E eu vou pôr meu cavalgar onde meu dirigir tá. Tudo bem, porque, bom, tô... como assim o cara é pro cavalo não tem cavalgar, cara? Eu tava no, no dirigir, eu dirigia meu cavalo. Eu não cavalgava ele, tem um volante no meu cavalo. Ah, tá, vou rolar não. o cavalgar. Cinco. Cinco. É, ele entende, ele, ele entende o, o recado. Tá, e o que que eu, eu, eu faço pro meu cavalo atropelar o cara? Calma aí, eu tenho que ver aqui a ficha de cavalo pra eu ver o dano que ele pode causar. Dá um tirão nele. Eu dou, eu dou o meu arco pro cavalo e falo, faz seu nome. É. <laughs> Nossa, ele me, me lembrar de uma coisa, peraí carne. É o que você mandar rolar, eu rolo, irmão. Nossa, velho. a ah, ficha do cabelo, Deus? o quê? Três desenhos? Nossa, <laughs> velho. Dá pra mandar no. Na, na Cal, na Cal tem como você mandar o e-mail. Eu vou mandar lá no, no grupo Telegram, você vê depois. Mano. Cavalos Michurucas, não, não é isso que eu tô procurando. <laughs> é, o meu cavalo não é Michuruca, pô. É, não, vocês têm cavalos bons, tem cavalos bons, vocês. <laughs> depois olha que... o Telegram, Flávio. Não, eu Deixa eu achar a ficha bem, do cavalo né? comum aqui, aqui, 219. Problemas Exatamente, muito... é isso que o meu cavalo, cavalo tá fazendo aqui. agora. Sagitários. Caraca, não tem a ficha do cavalo normal no Deadlands, porra. Como assim? Mano, olha o Michuru que dá uma bufadinha. Não, não, eu achei Aí. a ficha do cavalo normal. Hum. Cheio de boas hum. ideias, o Flávio. Não, se não tem o um cavalo bom, olha o Michuru que dá uma merda! Ó, faz ele rolar um. Faz ele rolar um lutar. Tá, qual, qual de qual quatro. d 4 de Faz ele rolar um lutar. Deu dois. É. Aí. Não, é só ele... pra ele ir. É, ele passa, ele, passa, ele mira assim, mas erra um pouco o cálculo e passa do lado do bicho. Uhum. Não, é, é O cavalo vai, eu puxo a flecha, miro no maior. E disparo. Manda. Caralho, deu cinco. É, não, pega. Não, o último berê. Eu vou acertar esse cara. 11. Ah, 11. Pega, Vamos <laughs> ver se passa da resistência dele. 11. Não passou. Não passou da resistência dele com 11. Não, não passou. Caralho. <laughs> cai, foi 11 e eu tirei um no dado de dano. É, isso que é foda. Tirou um aqui e outro aqui. Se fosse é, mais, olha. Teria sido linda a cena, mano, mas não foi. Eu disparo. Pô, a flecha bate nele, né? Bate e nele, a... pai. Cai no chão. Mano. E aí eu fico olhando pro menor, cara de desdém. Agora é o Frank. E o Frank foi. Olha o, Fra olha, o Frankino, olha o Frank postar Relatórios de criança. Ah, tá. Vamos lá. Só, só ah. esclarecendo que o Dice é professor, gente. Não tem relatórios de crianças gente... desconhecidas. <laughs> todos sabem essa altura. Não, tem que deixar claro. A gente tem que avisar. Claro. Porque vai que uma pessoa desconhecida é. abre a live hoje... É agora. hoje. É. Hoje eu avisei é. o Matheus que durante RPG eu não podia me abster de trabalhar. Eu estou Ih. preparando os relatórios de fim de trimestre dos meus alunos. Então, enquanto eu jogo, eu tô escrevendo aqui, porque o professor trabalha de manhã, trabalha na escola e trabalha depois, quando chega em casa. Exatamente. Mas eu amo. Amo muito. Então, Ei, Rodolfo, da um dá o esse... um socão. Ah, dá o é. socão. Toma um socão na sua boca. A minha flecha distraiu ele pro Frank matar. É isso, ó. Fica no 10. Ó, oh, pegou! Alô! Alô, Alô Dano. Dano. Agora você explode. O né? meu. Dano. United States of Smash. Aí, ó. 14. 14. 14. Pera, é bom. Cator... Pera, 14? Uhum. Passou um pouquinho ali, vai. Pode falar. Frank. Hum. Escreve como você matar ele. Uhul. Boa! <laughs> Pegou em cima. A resistência dele é 14. Será tá que, né? O Frank já tinha dado um soco nele e o banana acertou ele. Não, essa última flecha errou. É, não, eu acertei, mas não deu dano. É, é verdade, acertou, mas não é. passou a resistência. Então, quando a criatura se defendeu, como que ela se defendeu da flecha? Ou ela não precisou se defender? Ela nem se defendeu. O tiro bateu na pele. Tá. Assim que o tiro bateu na pele, o Frank aproveitou, pisou no joelho da criatura, saltou na altura do seu rosto e socou é, bem em direção à têmpora dele, estourando um dos olhos e batendo a cabeça contra o chão na queda. Nossa, você. Destrói. Ele levanta saindo fumaça da boca. Ele tomba. E aí, no chão para terminar, o Frank dá tipo um soquinho na própria cabeça e fala Ainda vai rir, demônio. Menores olham assustado pra você. Estão mais distante, estão olhando. E começa a gritar. Eles Eu não okay, que porque... Ele cortou. Então, eles começam a gritar. O chefe cai. Venha o Vem, é um maligno. No que o Frank derruba, eu dou aqueles gritos indígenas de combate. Ah. Tá ligado? Que tipo, eles ó, puxam a mão pra frente do rosto e dá aqueles barulhos meio animalescos. Eu começo a gritar, e aí eu tipo, já pego, mas tipo, já puxo o arco olhando pro que tá na minha frente. Tipo, tipo tu é o próximo, irmão. Vocês é, notam agora que eles estão com a expressão meio um pouco assustados. É o o búfalo da... Tipo, juntos as vezes o búfalo Faz aquele... Mugido. Eu não sei que som os bisões fazem. Não é bem um mugido. Quase. Faz um É, ele era como se fosse um urro também. É, não é um mugido. Eles não... Né, acho que não era bem um mugido. Hum. É, só que um, um pouco mais assustador. pelo <laughs> tamanho dele. Certo. Pela ordem que seria quem agora, depois do Frank o bisão o bisão que o bisão dá esse grito e já gira de novo a cabeça na direção do que ele tinha ferido da outra vez espera socorro Tô com muita coisa aberta aqui espera posso fechar essa ficha eles e... mugem ah, ah é mugido mesmo ah Mugiriano. ok bisão mugi Obrigado, Cadê ele bat... é ele acertou que ele já eu tinha é. ferido não esse aqui é o bisão batendo Agora, deixa eu o dano dele. Ih, quem caiu? Até isso? Até isso. Ixi. É, e ele derruba! Eu não tinha falado no chat que é o MS também. Ixi. Ele derruba? Ele derruba, oh. esse que ele já tinha ferido, que ele já tinha dado uma cabeçada. Como que tá aí, como os tá pictuchos? Agora são que eles estão apreensivos. é que eles estão bem apreensivos com a queda do chefe deles. Que seria agora? Depois do bisão é o Elton. Elton, o que você vai querer fazer? Ah, tiros, né? Tiro! tiro. Você pode dar? Tiro, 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 tiro! Tá, eu vou rolar o atirar do Elton aqui. Cadê? 10! Boa! Pegou, rola E usando. esse é o segundo tiro, então 2 ah, Não, pera, tem que ser no mesmo alvo. Mas a Lei tá tirando no mesmo alvo. Foi, ah, foi no mesmo? É. Ah, tá, não, tudo bem. Tá, tudo bem. A Lei ela tá ali, ó, até o cara morrer. <laughs> Como? Eu não entendi isso aí. Ah, tá. Ups, o, dano o dano é triste. Você quer é. reolar, Ale? Você ainda tem bené? Deu três o dano. Hum... Tem dois benê. Ó, Já é 10 ah, e 12. É, tamo aí, é. tamo aí, vai. É, dizer, ó, já é Ai, 10 é. e 12. Vamos. vamos. É. Ó, 11. É, vocês... explode a cabecinha do bicho. Porque eles não soltou um. Porque ele dá um tiro. A cabeça do bicho ali que faz. Mano, eu dou aquele olhar de man pro, pro Elton quando ele explode a cabeça do bichinho. Com esse olhar do Tipo, o Elton, tá tipo, eita, tá, tá me provando. <laughs> e você não. Não, pra... porque pra ele, você, mano, só pra. tá tipo, eita, bro, mano. A gente vai ser amigo. <laughs> a gente vai ser amigo. <laughs> Aí agora é os bichos que sobraram, mano. Aí você percebe, esses três que sobraram, dois já estavam assustados por ver o Frank derrubando o chefe deles, a Marcela empinando o cavalo para cima deles, <risos> <risos> o outro tava perto do banana, vendo o sendo recarregado, eles olham assim e falam <laughs> e começam a é correr. Você nota que eles correm em direção à criatura. O, oh, oh, oh. o Bizão? Eles não, não, os três menores. Os melhores ah, não, não, mas eles, eles correm tão... em direção ao Mike Wazowski. Isso, cara. Mata. Eles se estão... bateram. Eles se bateram. Acabou o combate? Não tem oportunidade? Eu, por... Eu <laughs> acho. Eu preciso, mano, irmão, você não tá entendendo. Eles são o diabo, eu não tenho nenhum tipo de compaixão. é a oportunidade, eu dei uns três é. né, atrás. Assim, eu vou conferir porque o Frank tá perto de olho. Ele Pode dar um soquinho aí. Não. E fora que enquanto eles estiverem no alcance do meu arco, eu tô atirando, tá? Eu vou, não vou é, deixar. geralmente ataque de oportunidade não dá com arma de distância Não, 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 né? não. mas eu tô falando... Não, meu chuto, se for necessário. Ah. Então, um tá batendo. Só quero dizer que se o combate acabou, eu vou comer a cabeça do demônio, velho. Não, não, não. Come mais ou menos daqui pra baixo. Porque tá eu bom, preciso escalpelar. Só não como o fígado, porque fígado é ruim, né, mano? Não é Poxa, hum, Coxa, que... coxa é bom. Acho que coxa não tem é bom. regra pra ataque de oportunidade. Mano, você é, então não tem, é não. Então não tem. Mano, mas de qualquer forma, é. eles afastaram, eu vou continuar atacando. Eu vou matar eles. Beleza, rola mais um ataque. Um. Qual é o mais... movimento deles? Só pra entender. O movimento deles. É, seis metros. Então é, o alcance do arco é vinte. Olha... Então eu tenho é, três virar... ataques antes dele saírem do meu alcance, se Sim. eu não me mover. Rola mais três ataques, então. Vamos ver se você ah, consegue matar o isso Enfia a mão no coração e como o coração, tá, Ó, Um deu, deu quatro, acho que não pega. É, errou. Sete. Um, Esse pegou. E o terceiro, 13. Pegou também, dois pegaram. Então um foi 23. e você explodiu um deles. Tá. O eu... outro foi Flash 14. Amigo. Mano, só um sobreviveu. Não, não sobreviveu porque eu vou me movimentar e ir atrás pra tirar de novo. Ai, meu, meu Deus. Deus! Eu era 20 metros sem eu me mover. Eu me movo e atiro de novo. 7. Pegou. 12. 12. Matou. Mano, é tipo, tiro, tiro, errei, avança, tiro. Nota, tipo, com o caminhozinho de mortos. E eu vou lá pegar minha flechas. Beleza. <laughs> e eu tô pegando minhas facas de volta. Tô andando lá no meio dos mortos lá pegando as facas. Mano, guardando. aí, tipo, de, depois de matar tudo, eu só faço uma reverência pro, pro Bisão Fantasma. E é. vou lá escalpelar o líder do, dos bichos pra ganhar poder. Esse chegar lá já não tem mais a cabeça, tá ligado? Eu Opa. não! <risos> <risos> a, gente, a gente vai ganhar fúria? Escrevendo o pessoal pro Frank, uhum. rapidão. Você tira o coração da criatura. Você nota um coração negro. Tinha dentro uhum. desse corpo. Você nota que ele ainda tá quente. Uhum, com, que delícia. Corpo vivo, combate. Você fica todo manchado com um sangue negro da criatura enquanto se alimenta. Vou ganhar garras, fica vendo então, Vou ganhar frenesia. frenesi. É oh, isso que eu tô falando, extra! Tá Eu sou um monge agora, ataco duas vezes. e então, duas flechas. <laughs> Aí o Matheus fala só corpo a corpo, bem filha da... Aí eu... <laughs> não, arco. <Aí> é. <laughs> certo. O Bizão ainda tá lá perto de vocês. Se que ele tá bem ferido. Uhum. Ah, que o Banan fale com ele, eu não ligo não. Mano, mano eu vou que nem eu falei. Tipo, acabou. Salve, salve. Mano, o Bizão, eu faço uma reverência com a cabeça. Tipo, e vou pá, na cabeça do maluco, arrancar o escalpo dele. Pôr na cintura ah, junto com então... a cabeça. E outro interaja com o Bizão. A gente tá comendo. Irmão, eu sou combatente. Eu ajudei ele por instintos naturais. <laughs> vai lá, Elton. Fala com o bicho. Fala o nosso nome de equipe pra ele, Elton. <laughs> Opa! Elton, cala a sua boca. <laughs> o Elton está confuso. <laughs> Elton está confuso. Valeu, então. fala o nosso verdadeiro nome. Por um bizon. o bison. fala. Então, alguém vai. Não, depois que eu terminar pra... o bagulho, eu vou falar pra... com ele. Oi, Se ele. ninguém for, eu vou. Ah, é. Eu queria, Oi, mas tipo... me calaram, só porque eu não, não posso falar é o nada. nosso nome. É sem problema. Eu posso dar apoio, ó. eu vou estar tá lá. Vai, fala aí então, já que eu ia falar tudo errado. Vai, vai. Falei. Vai. Fora. Tô esperando o não falar, porque isso aí... Aí o, o padre começa a com cursifiar assim. Isso aí é o espírito dos indígenas. Coisa eu assim. não vou mexer com isso, né? verdade. Você não, não é verdade. Não, não é nada disso. Não. Eu só tô falando que você não vai com respeito com a tradição dele. Entendeu? Ah, tá. Então eu vou. Então eu vou. <laughs> e aí eu me aproximo. Tipo, guardo minhas armas. A, a, o, o escalpo do bicho na cintura. E aí eu, eu começo a falar no idioma da minha tribo. Aí eu. Como estão suas feridas? Quando você pergunta isso, agora um pouco mais calmo, todos vocês ouvem uma voz na, dentro da cabeça de vocês, uma voz grave falando: são profundas, mas eu vou me recuperar. Muito obrigado. Eu não era uma luta justa. A quantidade de inimigos não era correta. Sim, estava aqui lutando há alguns dias Eles E como você aqui? veio parar no inferno Criatura Não, não, não Legal, né? Aqui não é o inferno Ainda Os Onde é? Uma passagem para vários mundos O inferno é um deles O inferno hum. É bem distante daqui ah. E como é o nome desse campos lugar? Campos de caça Campos é. de caça, eu gostei. Eles queriam me levar para. Eles queriam me levar para o Portal da Miséria. Ele se alimenta de grandes espíritos. Mas graças a vocês estou vivo. Ah, eu tenho uma pergunta. Aí eu aponto pro Michael Azowski. O que é aquela coisa? Aquele é o Portal da Miséria. Ah. Agora, agora tá explicado. <laughs> o que é o A gente portal é da miséria tem que ir pra lá? Não, hum? não, não, não não, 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 side, não. não pega side, não segura na mão dessa side, <laughs> pelo amor de Deus. Olha, o que é o portal da miséria, seu bizão? É um artifício do Cavaleiro da Fome para transpor seus seclas, seus acaios. Do, mundo, do seu mundo para o nosso. E vice-versa. Oh, Ele está lidando com a fome, não, é não Eu vou tomar uma pinguinha aqui. Tomar uma pinguinha. E aí... Vamos falar. É... Ou eu... Será que... Ah, não. Deixa cair. Ah, que gostoso essa pinga. É. <laughs> eu sei, Bom... É, mas aquele portão ali não se mexe, não, né? Não, ele é apenas um. Como o próprio nome diz, um portal para ser usado pelos seguidores da fome. Ah, entendi. Obrigado aí, seu bisão. A gente tava meio preocupado com aquele bicho daquele tamanho. Não, entendo. Ele só se alimenta de grandes espíritos. Ah... Você está em condições de seguir sua jornada sozinho? Sim, eu estava voltando para o rebanho que cuido Vocês estão feridos, venham Permita-me retribuir o... Por terem me salva... Salva a vida Vocês estão feridos, a gente vira pro padre O único que tá dano. <laughs> é, na é verdade, só, só... eu que tomei uma mordida, né? Eu sou o Porque os... Eu... Minha carne é santa e saborosa. É teu <laughs> ver ah! <laughs> e atrás demônios. Entendo, mas venham comigo. Pelo menos vocês parecem ser novos nesse mundo. Posso ajudá-los no caminho que buscam e, pelo menos, oferecer uma noite de descanso em segurança. É... Eu olho para ele e eu falo: "É, a minha tribo chamava você de Unari Apé, que em tupi é grande bisão. É mas você possui um nome?" "Não, eu tenho vários nomes, cada um dado por uma tribo diferente. Esse nome que você me disse é tanto meu nome real, quanto o que as outras tribos me dão." Eu olho para ele. Então, uma naval cunha, companheiro. Ele assim com tipo a cabeça. Aí ele se vira e começa a seguir. Meio que pelo caminho é que vocês estavam indo. Uhum. Já, na direção mais ao sul. Eu vou montar na bicinto pra seguir ele. É. Eu. Meu cavalo voltar. Subo no cavalo, ele já fazia isso antes de eu ganhar o poder de chamar cavalo, então. Certo. Todos vocês pegaram as flechas, as armas Sim. jogadas pelo chão. O Sim. scalpo do bicho pra ganhar poder. Caraca, a pior que coisa é que você. Mano, a gente vai grindar todos os não, inimigos que não, você que é Eu tenho que ir criando poderzinho novo, porque vocês estão pegando de bicho que não tem escalpo. Mano, tem um, tem um poder chamado frenesi. A gente pode ganhar, seria. Ah. Ele leva vocês mais ao sul. Mas você percebe que pelo mapa você tá indo meio que pelo caminho de Seattle. Uhum. Ele pega um pequeno dizinho um momento, mas você nota o porquê. Você, todos vocês notam. Vocês veem um enorme rebanho de bisões. Eles têm uma aparência um pouco uhum. espectral, mas você, principalmente Banan, você que sempre teve mais contato com a natureza, com as terras uhum. indígenas, você nunca viu uma manada tão grande como essa. Você não, vocês não conseguem contar quantas cabeças tem aí. Mano, eu não consigo conter o sorriso. Olhando para a natureza dessa forma. Eu, Todo mundo vê que o Banana tá realmente feliz nesse lugar. Olhando pros animais. Vocês notam? Eles parecem realmente com pisões da terra. Vocês notam? Eles são um pouco espectrais. Uhum. Vocês notam isso neles? Mas ele se vira e fala: Esse é meu rebanho e minha família. E vocês são bem-vindos aqui. Eu faço uma reverência de licença antes de me aproximar. Ele aceita. E quando eu faço a reverência, eu olho pro Elton instantaneamente, tipo, com aquela cara de faz também. Eu faço na hora. <laughs> Oxi. Eu, sem questionar nada. E, e, e só imito, não falo nada mais, nada menos, eu imito. Eu virei o um espelho do barulho. <laughs> Certo. Após isso, ele volta, ele vai caminhando entre o rebanho e vocês são livres para fazer o que quiser. Eu não vou pedir teste de sobrevivência para esse dia, porque vocês vão estar sob a proteção do grande rebanho. Então uhum. nenhum mal vai cair sobre vocês. Mano, eu, eu tento me conectar com os animais. Tipo, andar, entre, descer do meu cavalo, andar entre eles, tocar eles. Você tipo, nota, tipo, você, você sente eles. Eles é. têm essa aparência espectral, mas você consegue uhum. sentir eles tipo, quando você toca e também para os meus espíritos se conectarem com eles também Sim, eles parecem é. estar tá mais felizes é. tá nesse é. lugar é. e conforme eu vou passando eu falo tipo para todos eles é que eu peço licença que a minha família conheça a sua enquanto os meus espíritos vão passando tipo abandonando um pouco o meu corpo para passar por entre eles certo mas agora uma coisa ah, e Frank, após a luta, seu Manitou, você percebe que ele não tá mais gargalhando. Você percebe que tá um silêncio incomum, como se ele tivesse emburrado. É bom mesmo. Você percebe, tá um silêncio... percebe que tá um silêncio incomum. Que ele tava gargalhando vendo o bicho sofrendo, mas agora ele não parece ter gostado do rumo que a coisa seguiu. Ele, ele queria é. que o bicho tivesse perdido. É. <laughs> Você percebe, é. uma, você percebe uma quietude agir, comum na sua cabeça. Nesse agir momento. contra o interesse dele é minha meta. <laughs> certo, mas agora queria fazer uma coisa. Ah, Marcella, a Marcélia deita na grama para se conectar com a natureza. É... Ah, boa. Eu chego até a Marcélia, né, ainda com o rosto um pouco sujo de sangue. Obrigado pelo seu apoio, madame. Você tá bem? Sim. Eles não foram capazes de me ferir. Gosta sim. E ele a cena, E fica perto dela porque ele ainda é o guarda-costas dela. Vai que surge um, um familiar do chão, né? Um ah! Wagner Moura do nada, <laughs> loupidão. <Lobo> <laughs> <laughs> então, é... o o Mateus, eu vou levemente tirar o Elton mais de canto. Durante esse dia, enquanto a gente tá no meio do, do, do rebanho E eu vou entregar para ele um colar Que é um colar, um colar talhado, na madeira Que é um pequeno lobo Mano. E aí eu vou só chegar e falar Você nasce como um guerreiro Você morre como um guerreiro Ou eu pega assim Mano, sorrisão assim, orelha a orelha. Só que de tipo, boi, ele sabe o jeito que eu vou nela. Então é só, ó, tipo, não tá piano, mas Aí tem se eu for abraçar, mas eu. Uhum. <laughs> Obrigada. Aí, tipo, quando eu tô afastando, eu falo: lembre sempre, Elton. Quando você aponta uma arma pra alguém. Você tá escolhendo matar essa pessoa. Nunca aponte a sua arma pra alguém que você não quer matar. O karma cobra quem usa armas à toa. Faz não. Ok. O, o, o outro tá, tipo, bem sério, assim, prestando atenção mesmo. Ok. E aí? Aí eu, eu errei um pouco sobre você. Disse que você não duraria um dia nesse mundo. Você provou que eu tô errado. E aí eu continuo andando, tipo, afasta dele um pouco pra ir mexer com o rebanho. Quando o bando tá de costas. <risos> <risos> Aquela comemoração dele. Assim. <laughs> <laughs> aí o Elton amarra assim É um, um, um cordão tipo colar, é, né? É um colar. Eu amarra, assim, aí pra que são assim, tudo feliz. É, não... E, fun fact, você vê que eu tenho um que é um urso. Hã? Certo. Reverendo, vai querer fazer alguma coisa? Não. Certo. Vocês passam essa noite aí tranquilos? Próximo dos bisões. É, eu tô um sonho tranquilo nesse... Tenho um sonho tranquilo, nada... Desculpa. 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 Não, Deus. Deus. Ah, você não teve sonhos salientes com o padre mais uma vez? Você já teve, Elton? <laughs> isso é coisa da cabeça do banana para coisas não Me de deu? E na Eu vou manhã, essa parte pro Elton. O mais próximo que vocês conseguem chamar de manhã nesse lugar, né, com esse céu estranho, com cores hum. que mudam constantemente. Mas o corpo de vocês, como se avisasse. Já é dia. Ah, tô acordado. É tipo, o padre acorda assim. Tô acordado. <laughs> é, Matheus, é, o descanso ele tira um ferimento? Como é que funciona? Então, o livro diz que são, tipo. Eram vários dias de descanso pra tirar um ferimento. Mas eu não consegui essa regra porque eu achei muito suado. Então, um <laughs> dia de descanso pra tirar ferimento. Cada dia de é isso, descanso. Um dia é um... um ponto. Ah. É, um dia um po... Não, mano, era um negócio tipo três dias de descanso pra tirar um ferimento. Eu falei, mano, nem ferrando. Não, é, é o velho Oeste, <laughs> literalmente, né? <laughs> é? Não, isso não serve jogos em geral. Sabe? Pro sistema eu falei, ah, mano, eu tipo, não curti. Eu não curti. Daí eu falei, eu vou deixar um dia de descanso Por ferimento. Sabe? É. Tá bom. E o Matheus, eu te mandei um negócio no privado, tá? Ah, deixa eu ver aqui. Uhum, uhum, uhum. É que eu, eu vou matar todos vocês enquanto uhum. vocês dormem. Hora. Ah, maneiro, maneiro. É, eu não acordo nem. É, matar o padre é mó fácil, ah. né? Ele tá dormindo. Tô... Ah. <laughs> Já se provou ser fácil da né? cara do padre enquanto ele dorme. Ah. <laughs> ah, tô muito cedo. Tá muito cedo ainda pra acordar. É, eu, eu e o Frank, a gente quase não dorme, né? Ah, eu tinha, eu tinha que rolar um D6? É, um D6. para rolar um D6 pra ver quantas horas vocês dormiram. Foi ah, assim, eu vou garantir, foi uma noite tranquila, vocês não vão ter nenhum perigo nem nada. Cinquinho, cinquinho, cinquinho ah, tá fair. Três horinha, três horinha. É, o Frank acordou um pouco mais cedo que todo mundo, mas você nota, Frank, lugar tranquilo, alguns bisões estão é. dormindo. Você nota que esse grande bisão em especial, ele parece que não dormiu em nenhum instante. Do momento que você acordou, eu olho você olho pra... vê ele eu... rondando. Ah, você eu olha. olho pro bisão aceno para ele e fico olhando o pessoal dormindo ele dá um, ele a cena de volta tem cobertores, essas coisas? não, aí é, vocês têm vocês carregam esse tipo de coisa? porque aí é não, eu, eu né? tenho saco de dormir eu tenho saco ah, de dormir o padre está coberto com a batina <laughs> e cirulas boa ah, tem uma hora assim, então no momento da noite tranquila que o Frank põe o sobretudo dele sobre a Marcélia. Se afasta, ele vê o padre dormindo, ele chuta a batina dele pra longe assim. E vai andando. E aí eu fico pelado, tô peladaço. <laughs> eu, eu, eu coloco de volta, porque, caralho, o padre Numa. <laughs> é, né? O, o, o padre acorda, mora assim. <laughs> não. Ah, eu preferi estar morto! <laughs> a Marcela pega mais cinco minutos. <laughs> É, depois... E aí, quando todo quando mundo acorda, ele. Antes, quando ele vê que tá todo mundo acordando, ele pega sobretudo de novo e cobre assim. E vai pra longe, fica perto do bisão. É, Se falta né? carne, eu como você, hein. É, depois que de todos vocês acordam e tal, vocês notam o rebanho também acordando, uhum. com vocês o grande bizão, ele vem até o grupo e fala se não me engano, vocês estão enfrentando a fome, certo? Uh... Sim. Sim. Cadê o café da manhã? Não, essa, essa fome, é reverendo. Se fome. Quando ele fala cadê o café da manhã, o bisão ele, ele bate a cabeça e dá uma mordida assim na grama. E é. começa a mastigar. Tô tomando um uísque. bom. <laughs> Vou comer mais da carne do demônio. Ai, a gente ganhou um Pô, pouco de provisões, né? Sim, é, vocês sim. levaram provisões então, da base. O... Vou comer um pouco, então. Nossa, é muito, Como que é que muito tá triste ter um atormentado. Assim. Muito triste. Oi? Como que estão as feridas do Bizão? Você nota que elas já estão tá mais fechadas. Ele aparenta ter realmente uma recuperação mais rápida também. Oh, eu também estou muito bem, Banão. <laughs> É, mano, não, você consegue perceber nitidamente, reverendo, levanta, você foi ferido em combate, olá, senhor animal, como que você está? Nossa, eu só queria dizer que se eu estou bem, isso, visão ancestral, espírito <laughs> multiversal, também tem que estar. Tá. Aí eu viro, eu, verdade, reverendo, como que o senhor está? Ah, tô bem, aí eu mostro assim, eu não tenho mais uma mira esquerdo. Caralho. Aí eu, no próximo combate, deixe que mirem outro. Aí ficará <laughs> simétrico novamente. Exatamente, mas eu já não sou simétrico há muito ah. tempo. O Fer. É, <laughs> a, tá, a carne tava passada. Eu acho que quem derreteu foi o Dice, não foi <laughs> então, ele. Eu, o Matheus, eu agradeço foi. mais uma vez né, a hospitalidade. Ou não, ele. Deixou a gente entrar com a família dele. E falo que se ele precisar, aí eu dou onde eu explico onde que é a base e falo que se precisar, pode encontrar mais de nós lá. Certo. E eu estou em débito com vocês. Ah, e se alguém perguntar quem te salvou, fala que foi os carrascos. <laughs> Isso é muito importante. <laughs> <laughs> Tudo bem E eu estou em débito com vocês Se precisarem de mim Na batalha vindoura de vocês Contra a fome, podem me chamar Não, eu acho que a gente vai precisar sim Se você quiser vir com a gente Já pode vir o rebanho todo Já pode vir o rebanho todo Não posso largar minha pode família no eu, vou, todo. eu vou pegar o ombro assim do Elton assim. Imagina, Elton, chegamos Em Los Angeles Acobrados de um rebanho de pessoas Espectrais é Padre, eu você agradeço. tem que beber menos. <risos> <risos> Seria fantástico, Elton. Você <laughs> tem pouca imaginação, Elton. Tem que ler mais a Bíblia. É eu agradeço ele. E aí eu falo que seus espíritos encontrem a paz que eles precisam, e os de vocês também. Aí eu, perdão, companheiro, não é a paz que eu busco. Entendo, veja a dor que seus espíritos carregam. E se continuarem a sul, ele olha para todos vocês. Vocês encontrarão os causadores de suas dores. Espero oh. que consigam dar o fim a elas. Ô oh, porra! <risos> <risos> Eu. Iremos de um jeito ou de outro. Partam com a bênção do grande rebanho. Obrigado. Isso dá algum buff? Isso. É incrível. A gente ganhou quantos metros de deslocamento a mais? A minha força aumentou? Ai, cara. Ar... Bicho, não, é. O plot twist desse episódio seria: a gente derrota os bichos e a gente fala, amigo, não, é tua vez agora. <laughs> X1. Mas legal saber onde a gente tá, ele deu boas informações. Vocês é. notam, tipo, o Bardo se vendo assim pelo mapa mais ou menos. Como você estava acompanhando com o mapa? Uhum. Nota que vocês já passaram de Tacoma, vocês nota que a criatura ficou mais pra trás. E vocês nota que vocês já estão a caminho de Portland. Vocês já passaram. O caminho que ele fez vocês passaram, vocês não viram Olímpia, uhum. Vocês chegar a passar por ela, porque o rebanho tá um pouco depois. Eu falei, pô, tu uhum. queria passar em Olímpia? O próximo <laughs> cidade que vocês passariam seria Portland. Ok. Certo. O que tem em Portland, senhor Bizão? Portland é um posto avançado de Grimes. <laughs> Talvez vocês encontrem alguns perigos lá. O oh, caralho. Tá com respostas. Ele vai falar. Essa região se tornou um grande, uma grande área da fome. In Salem porto... tem o que o seu bisão. Salem <laughs> tem bruxas e <Ouve risos> relatos de uma feiticeira com poderes de fogo lá. Ah não. Puta que pariu mano. <laughs> Não. A gente vai aí... ter que passar nessas cidades. Então, se vocês não. quiserem acabar com o passado de vocês, aí, não. aí eu eu falo tipo, Portland é um posto de grimes. A gente já tem um primeiro lugar para destruir. Se a gente quer chegar onde a gente tem que chegar para vencer, ele não pode ter reforço por trás das nossas costas. A gente vai passar destruindo tudo no nosso caminho. Ah, então tá bom. E se a bruxa ah, tá. do seu passado, padre, está em Salém, a gente vai pôr um fim nela lá. Que irônico. irônico. Só, só tem um problema. É, é... É... A gente vai tocar hum. fogo numa bruxa em Salém. É. É. <laughs> é. é, só que o problema Mas é que ela de... é uma bruxa do fogo e, e ele arrumando a abecinta para partir já. <laughs> é do fogo. Vamos ter que jogar lá no mar. A gente apaga na porrada. Meu Deus. Aí eu olho pro Frank. Frank, eu acho que. Oi. Você já tentou apagar uma vela com um soco, Frank? Você dá pra apagar uma vela com um soco? Não, pertencia a tentou. Aí eu, eu Nunca, mas tenho... Nunca, mas eu tenho certeza que eu consigo. Hum. Aí, Muito bom. Reverendo, no, no nosso embate. Contra ela e o Wagner Moore. <laughs> é, o Frank conseguiu atingi-la diretamente com o um soco. Mesmo com sua mão entrando em combustão, ele a derrubou. Sim, sim. Não há nada que o ódio não derrote. Por isso que eu acho eu... que ela vai tentar pegar ele primeiro. Ou eu. Um de é... nós vai ser servir primeiro, o Frank. Eu. Padre. Independente de quem ela vir para cima. Vai ser a última escolha que ela vai fazer na vida dela. E aí eu subo no meu cavalo. Fazer balança sua cabeça. Vai tomar mais um é. gole de whisky. Hum. Queria fazer hum. alguma coisa de partir? Dá grau no cavalo, que nem a Marcela. <laughs> <laughs> Tal qual o Beto Carreiro, tá ligado? <risos> <risos> Certo, após levantar as informações e discutirem um pouco como derrotar a bruxa, vocês partem para Portland. Mano, para, tal, para provavelmente começar a derrubar o Reinaldo de Grimes, a gente vai. E aqui acabamos o episódio de hoje. Aí, com todos Aí. subindo Aí. um nível. Aí. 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 Uh! Vai avançar, oh, né? aproveitar Favela e venceu, arrumar pô! toda a minha ficha. De trabalhar. <laughs> uh! Não, demais, irmão. Nossa. Caraca, mano, o Deus é bom demais, mano. Nossa. Olha, a gente é muito uma forte. coisa. Eu tinha ideia para três coisas nessa aventura. Vocês indo pela costa, vocês uhum. passando pelo portal, uhum. ou vocês passando pela cordilheira. Certo. Seriam Parabéns. São diferentes. Mas eu gostei, Essa... eu gostei de como vocês agiram. Não, mas eu, eu gostaria. Falar não, mas não, mas vamos Quando... lá, Matheus. Tem é uma pergunta muito importante. Se os diabinhos tivessem fugido, o quão fudido a gente estava? Vocês teriam coisa que ah, eu do... de vocês. Porque oh, vocês se... não sabem o que, que tem ali perto do portal. Então, eu, eu imaginei, eu imaginei. Na hora que eles falaram o chefe caiu e era porque existia não. outro chefe. Ô, ô, Flávio, você tirou nosso XP, mano. É. Se vocês tivessem passado ah, pelo não. portal, vocês teriam outras informações sobre isso, se tivessem passado mais perto. É. Oh, yeah. não. não, deixa o Michael Azalski pra depois. Michael Azowski! Uhum. E é isso aí, mano, muito bom. Mano, já é fica isso, aí o depois da de despedida. É, não, beleza, já vou ficar por aqui. <laughs> valeu, vamos dar os recadinhos. Da manhã é quinta, temos a lenda... Jogando Your Turn Day, né? Não, amanhã Tem eu vou traumatizar tá, um, a pessoa. Ai, desculpe! Aqui. Nossa, tô doido. É, eu vamos um <laughs> lá. Com um remake de Eventos de Impresságio. Um é. Que tá indo muito bem. Tá indo muito bem. As pessoas têm que aprender a ficar com a cabeça no lugar. Reparem. Eles estão perdendo muita cabeça <laughs> nesse RPG, gente. Tá muito difícil. Reparem. Nossa, Flávia. Não vou comentar. Certo. Sexta-feira, é temos... Malevolência. Eu tava tentando lembrar o nome da Bedoel pra Matadores. matar Essa lembra de Malemolência. Malemolente. É Malemolência, episódio 15. Olá. Nossa aventura de Orient Finder 2. Estamos nos encaminhando tá já. Arco final. A gente tá, já tá no arco final, né? Deve uh, maneiro. acabar em breve, pro bem ou pro mal. Pro é... uh, bem, pro bem, pro bem. Junic Ken só depois do concurso. É, ver... é verdade. Provavelmente o Ken vem depois de julho, né, ô Dice? Das... Ah, uh, prefiro. É, ou durante julho. É, durante julho, sim, mas. Que é mais ou menos, vai levar o tempo aí do. É, do Malevolência acabar. É, aí sábado tem nossa outra campanha de Pathfinder 2, que é Matadores Gigantes, que eles estão lutando com o um Dragão Vermelho agora. Inclusive o Orc nossa. tá montado na cabeça do dragão. A mais de 100 Uau. metros de altura numa torre. Então vamos ver o que vai acontecer. Vai perdendo. Que... Vamos dar... Eu <laughs> acho que vai dar Shabu, mas. Beleza, vamos ver. <laughs> Nossa. É, E domingo não tem live. Porque domingo, domingo é, é dia de descanso. Por enquanto. Tá, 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 tá. Ah, Mas... é? Tô sabendo já. Veio alguém no chat aqui falar ontem pra mim. Ah, aí eu falei, não sei de nada, porque ele. Não, miss, não nada desse lugar. Eu não sei de nada também. <laughs> só o John, aqui só o John sabe. Só eu... O Dai eu sabe também. também. E também. Iiii... É, estou ganhando espaço Iiii... da vida. É. Mas é isso, pessoal. Logo, logo vai ter o quadro do DICE que a gente planejou lá na praia. <laughs> é verdade. Aí você já não tô sabendo, não. Aí, Iiii... <laughs> fala uma coisa que só você sabe, Matheus. Vai. <laughs> Poco, <baby. risos> Droga. Fala o plano do vilão seu rpg Aí, fala uh -huh. que você sabe. É, boa, boa, boa. <laughs> Divide com a gente aí, só pra gente ter escudo. O, o Rick Grimes, ele quer comer geral, essa é a verdade. Né, Matheus? É. Só, que, não, do, não. só que bíblico. Só que bíblico. Não, né? não, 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 é não. tem, dele Porra, é. mano. Mas é isso, pessoal. Ah, o canal é. de RPG, né, pessoal? tem todos os nossos episódios lá. Uhum. Nossa, tá muitos episódios, cara, pra todos os gostos. E é isso aí. Beleza demais. Em breve vai ser mais coisas ainda. Fiquem atentos. Isso. Boa. E... Então, beijos. Ah, o Flávio não falou do canal dele. Ah, por favor, então... verdade, já jabá do Flávio. É. Eu, eu também tinha esquecido, então não venha o cara. <laughs> eu já tava aqui, beijo, gente, até amanhã. <laughs> é... é, é, para quem não me conhece, né? Eu sou, eu sou o Flávio, né? Faço lives aqui, fala com o Flávio. E quinzenalmente, às segundas, nós temos a saga dos desejos, o nosso RPGzinho de Tormenta 20. Onde os nossos aventureiros foram transportados para o mundo de Arton. Sendo de outra realidade e agora sendo caçados devido a isso. Caraca, mudou até o cenário. Mudou até o cenário. Mudou até o cenário. Os caras foram transportados para o mundo cai, de Arton. E cai, mano. E, se cai, e mano. estão sendo nesse momento caçados por puristas. É ah, Assim, normal. Aí nem precisava vir de outro é. mundo. Né? É... Sexta e sábado nós estamos tendo o nosso RPG da guerra que está em reta final. Estamos e... caminhando para o fim é. da guerra. É, domingo tem live de gameplay, o Domingão do Flavião, onde nós jogamos jogos, Nossa. damos risadas, entre outras coisas. E agora que eu estou de férias do trabalho, esporadicamente em dias aí eu vou abrir live e falar: Oi, tudo bom? tava tá bom com saudade? Então. <laughs> vai ter momentos aí. Mas. No geral é isso. Se quiserem, twitch.tv barra fala com Flávio. Tem no YouTube Fala com o Flávio, onde você consegue ver todas as lives de RPG que a gente faz. Tá tudo lá bonitinho, categorizado por seasons. É isso. Excelente. Eu já eu mandei os links do Flávio aí também no, no chat. Sim. Bom, gente, é isso. É... Beijos de luz. E é até... É assim? Beijos. até sexta. Até. Até semana que vem. Até amanhã. Até amanhã também, porque eu tô, eu tô sabendo que a Lê tá aparecendo em todo final de episódio de quinta. Amanhã vai aparecer é. de novo? A Lê é, não. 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 Amanhã, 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 é amanhã. a Lê não, não vai aparecer porque a câmera dela vaza e pensa. É, as coisas vão acontecer do nada, é, tal. Tá? Aí, ó, dá tá pra se despedir também. Apareceu o último anúncio do Brasil. Aí é o Brasil. Jogo Valeu, galera. Obrigado, bote. Continua dando dinheiro right. pra gente. Deixa eu ver quanto é que, que a gente tem. Quanto que a gente tem? Não, eu, tô eu tô tirando aqui do.